activated the uplink. Move on that position. Rebels just lost their uplink. Unless we protect the uplink. We can't do it without those Y-Wings, come on! Walker! Walker incoming! Soldier down! Come on, guys, let's move up! Walker, go! Well done. Walker incoming! The rebels have activated the uplink station. We must shut it down. Incoming fire! Fall back! Incoming orbital strike! This is Blue 12 accelerating to attack speed. The Walker is exposed. Focus all firepower on it. Gomas are making their attack run. Go in for the takedown. Almost there. Walker has been taken out. Yes! Walker down! TIE Fighter incoming! Omega 15 going in. Are making that attack run. Exposed. Take it out. Blast them! Uau, hein? É com esse trailer do Star Wars Battlefront que a gente retoma a nossa transmissão ao vivo agora para acompanhar a conferência da Sony, a última conferência pré-E3 dessa segunda-feira, dia 15 de junho. A expectativa é de ver muitas novidades para o PlayStation 4, jogos exclusivos, jogos novos. Vamos ver aí que surpresas a Sony reserva pra gente no evento. Eu tô aqui na companhia do Zangado, que já acompanhou Microsoft, EA, Ubisoft. E agora é a vez da Sony. O que você espera aí dessa conferência, Zangado? Bom, eu acredito que a Sony vai tentar fechar a noite com chave de ouro e vai tentar bater a Microsoft em cada linha de aspecto. Como eu disse pra vocês nas outras conferências, agora já embananou tudo, já não sei quanto que foi. Que
informações vazam, né? Então, se houve novidades em controle, talvez a gente veja alguma novidade com o controle do PlayStation 4. E eu também creio e espero que a Sony dê muito foco nos exclusivos que o PlayStation 4 vai fazer, dando destaque a eles, trazendo uma surpresinha, talvez, do God of War, talvez do The Last of Us 2. O Uncharted, com certeza, vai aparecer também de alguma forma. Sem dúvidas, que traga algo sobre o PS Vita, para provar para todo mundo que ele não está abandonado e que ele não deve ser abandonado, porque seria uma falta de respeito com quem comprou, porque o portátil não é nem um pouco barato, mesmo nos dias de hoje. E eu acho que talvez apareça o Black Ops, que você cantou e até agora não apareceu. Ainda não apareceu. Pulou a Microsoft, né? É. Aí ficou para a Sony. E eu acho também que o Assassin's Creed Syndicate vai acabar aparecendo na conferência da Sony. Você acha? Já que na Ubisoft foi só trailer, CG e tal. Eles acabaram dando destaque pro jogo novo, né? Foi. Que impressionou bastante. A gente fica, né, meio desconfiado com aquele Ghost Recon. Tipo, depois que foi tudo impressionante, até na hora que eles afirmaram, é mapa aberto. Eu falei, putz, aí o gráfico não vai ser assim. Não vai mesmo. Vamos ver. Pra me ajudar aqui nessa tarefa também, temos Luiz e Gino. No comando dos comentários dos amigos internautas. Estamos por aqui. Como funciona isso daí, Luiz? A internet, né, é uma rede que conecta as pessoas através dos seus computadores. Ah, não. Ela tem uma inspiração em uma rede militar. Isso é coisa de trailer da Ubisoft. Exatamente. E aí, para você, usando a internet, conversar com a gente, você pode ou deixar um comentário na nossa página de transmissão. Aqui embaixo tem uma caixa de mensagens que já está pegando fogo aqui, todo mundo falando, dando opinião. O que vai acontecer, o que já aconteceu, está bem agitado por aqui. Você pode deixar uma mensagem no Twitter também, usando a hashtag E3UOL. Exato. Né, que nasceu dessa... Daquele bordão maravilhoso, é um, é dois, é três. E você pode também deixar uma mensagem no Facebook. A gente tem várias notícias, as notícias vão sendo subidas em tempo real, praticamente, quase, né? Com a nossa equipe da redação que voa. 17 Minions, né? Tem que servir alguma coisa. Exatamente. Então você deixa uma mensagem por lá, que a gente também procura e vai pontuando, vai respondendo as suas perguntas, vai comentando os seus comentários, não é? Nossa, isso foi inspirador. Você gostou comentando os comentários? Eu ouvi isso em algum lugar, não lembro exatamente aonde. Ou então você pode o quê? Jogar o seu amor pra gente, jogar o seu coração pra gente, através dele. De você, o Periscope. O Periscope, que tá ali no cantinho, não é? Filmando a gente. E também já recebi informações exclusivas da produção de que tá pegando fogo. É assim que a gente colocou que, olha, agora é conferência da Sony, foi tipo, opa, aí sim. Tipo, agora vai! Chuva de corações. Entendi. Muitos corações. Antes da gente embarcar nas expectativas pela conferência da Sony, a gente tem um vídeo que os nossos amigos em Los Angeles mandaram comentando a conferência da Ubisoft. Eles estavam lá no lugar, no auditório, viram tudo de pertinho e mandaram um vídeo pra gente comentando o que acharam dessa apresentação. Saca só. E aí, pessoal, tudo bem? Pablo, onde estamos nesse momento? Nesse momento, tá tudo balançando, a gente tá no shuttle, né, no busão, saindo da Ubisoft, indo pra conferência da Sony. Pois é, onde nos aguardam grandes anúncios, esperamos, mais uma infinidade de food trucks que são muito famosos aqui pros jornalistas e as pessoas que participam da empresa. É nossa chance de se alimentar, né? Exato. Mas voltando ao que interessa, né, estávamos na Ubisoft. Quais são suas impressões, Pablo, dessa conferência? Algo te surpreendeu? Me surpreendeu, eu achei uma conferência mais honesta da Ubisoft do que as anteriores. Tipo, muito jogo sendo demonstrado pra valer no palco, né? Tipo, a turma jogando mesmo, não é só trailers cinematográficos. Foi o caso do For Honor, né? Que é tipo, For the Honor. É, For the Honor, que é um jogo de batalha medieval, assim. Me pareceu bem interessante. O Rainbow Six, que tá assim, o shooter tático, tá bem redondo, né? Cara, muito, muito legal. Muito legal. Uhum. E o que você achou do último jogo, do Ghost Recon? Eu não boto a menor fé, Théo. Não? Agora não. Na hora você fez um comentário interessante que parece tudo. Todos os jogos da Ubisoft numa coisa só. Só faltou um assassino subindo na torre, sabe? Tá. O resto tinha tudo. Jogos do Tom Clancy, tinha The Crew, tinha Far Cry, tudo misturado ali. Mas, como era. Assim, eu não consigo olhar aquilo e cravar que não é gameplay pré-alpha. Tá muito bonito e sei lá, Ubisoft
costuma dar uma exagerada nesses trailers. Sim. Eu, e o The Division foi um jogo que esse ano tá bem legal, mas no passado sofreu por causa disso. Então eu esperaria, eu fico meio com os pés atrás nele ainda. Watch Dogs ficou pra trás, mas óbvio que teve Assassin's Creed, ainda que aparentemente com uma ênfase menor, se você comparar com a Ubisoft se comportava com a franquia nos anos anteriores. Coisa, né? Foi legal, deu uma ambientada, essa coisa da Inglaterra. O PH que tava com a gente falou até que é... Lembrou muito Gangues de Nova York, aquele filme do Leonardo DiCaprio e tudo. E tem essa pegada, porque é uma gangue de rua que você controla, né? O sindicato. Parece legal, vamos ver. Assassin's Creed, né? Tem quem gosta. É, vamos ver se eles conseguem apagar a imagem e o gosto amargo que ficou no jogo anterior, né? Com aqueles bugs todos. Legal, gente. Agora, reta final, pelo menos dessa segunda-feira. Estamos indo para a conferência da Sony, no ônibus aqui dos jornalistas. E de lá a gente volta a falar com vocês depois da feira para repercutir o que rolou, ok? Até mais. Você vê, não é só a gente que ficou com o pé atrás com esse novo Ghost Recon. Até o Pablo, que acompanhou de perto a revelação do jogo lá em Los Angeles, tá bem cético. Ele fez um comentário interessante de que o jogo parece misturar vários jogos da Ubisoft, né, em um só, mas ele ainda não bota fé. Bom, Luiz, daqui a pouco começa aí a conferência da Sony. Tem algum comentário da galera que você quer destacar? Olha, é engraçado porque o pessoal já está sabendo de toda a boataria que tá rolando, está precedendo essa conferência da Sony, e estão pautando aqui as discussões justamente com o que a gente ficou pautado o dia inteiro em saber. Tem gente falando, eu ouvi falar que vai ter Shenmue 3, e o pessoal está maluco falando sobre isso. Todo mundo falando, tem Last Guardian, dessa vez vai. E também, será, né? Também não dá para acreditar. Final Fantasy 7 Remake, é verdade isso? Em HD, o que está acontecendo? Tá todo mundo falando muito disso. Entendi. Ô Zangado, dentre tantos rumores, uma certeza, como até você falou um pouco antes, é que vai ter Uncharted 4. É. O que a gente precisa ver de Uncharted 4 hoje? Olha, a gente já viu um gameplay de 15 minutos, mais ou menos. A gente já sabe bem as novidades que eles trouxeram na questão da movimentação e principalmente naquela potência gráfica do PlayStation 4, que tá lindo, simplesmente lindo o jogo. Então, eu creio que Uncharted novamente vai ter algum tipo de presença no game, na conferência, mas eu não creio que seja mais um gameplay de 10 minutos. Uhum. Talvez seja um trailer rápido, um teaser rápido, um momento boom, assim, tipo, uau, do Uncharted. E eu acho que eles devam dar foco no gameplay mais longo de algum desses games que a gente está na torcida. Vamos supor que seja o The Last of Us 2, assim, aí traga aí uns 3, 4 minutos de gameplay ou um trailer super bem elaborado. O The Last Guardian, que todo mundo sempre fica naquela, mano, eu tô cético já. Tipo, se tiver alguma coisa lá, vai ser, sabe, aquela mesma imagenzinha lá do bichinho chorando, o cara jogando barril pro... Eu não, já perdi as esperanças já. Espero estar errado, mas pra mim já foi. Já o barco já pensou já se a gente tá assistindo e de repente o cara fala e o Last Guardian está disponível hoje à noite? Testa aí o Alpha, o Beta e o Gama, tá tudo hoje à noite aí pra testar. Além disso, claro, fica sempre a expectativa por um novo God of War, né? Uma das séries mais queridas da Sony. Já faz um tempo que não aparece um episódio de responsa e a série ainda não estreou no PlayStation 4. Você acha que a gente vai ver God of War hoje, Zangado? O remasterizado 3, sim. Tipo, eles vão apresentar o remasterizado porque em breve vai sair, né? Então deve rolar já a apresentação do God of War remasterizado. E vai ser, eu acredito que seria como a Microsoft fez com Gears, né? Tipo, ó, vai vir um remasterizado e também, ó, toma o Gears novo. Uhum. Então se eles apresentarem hoje, ó, God of War remasterizado, pega o novo, entendeu? É, algo curto, não sei se vai rolar algo como foi com o Gears, que foi todo um gameplayzinho de 4 minutos ali e tal. Acho que se tiver alguma coisa de God of War, vai ser só uma chamadinha do Kratos mesmo, botando pressão, ó, voltei, meu irmão. Só isso, se ele olhar pra câmera e fizer assim, ó, é nóis, já, o povo já cai, a internet já, Twitter já vai abaixo, entendeu? E fazendo um pouco de especulação, assim, sobre um possível novo God of War, a galera fica na expectativa de que seja uma continuação. É. Que pela história da série, parece meio difícil de acontecer. Ele fez a limpa, né? Tipo, pra onde que vai? Ah, tem mitologia aí, nórdica. Vai lá matar o povo do norte. Faz que nem o Cavaleiro do Zodíaco, vai pra outras mitologias, outros cantos, pra ver se tem agora. Pra quem matar, né? Não, cara, quando os caras realmente se empenharem
e quiserem trazer o Kratos de volta numa nova jornada, mano, a franquia God of War é muito lucrativa. Tipo, a equipe, a Santa Mônica, que é envolvida na produção do jogo, tipo, é muita gente, é muita qualidade, os caras não vão, sabe? A Sony tá ali também, amparando os caras, dando tudo que eles precisam, tipo, não, jamais vai decepcionar, entendeu? Uhum. Ainda mais pra fazer uma estreia no PlayStation 4, tipo... Não pode ser de qualquer maneira, né? Se realmente vier a se concretizar isso, vai ser algo completamente surreal, que é pra realmente fechar esse dia da E3 com todo mundo falando sobre isso. Caso não tenha nada de God of War, a Sony vai fazer, vai escolher alguma coisa nos últimos minutos para todo mundo falar só dela nesse dia de hoje. Se vamos supor que seja 1h10 de evento. Vamos num mundo paralelo, que seja uma hora horrível. Os 10 minutos finais vão ser... É tipo um episódio ruim de Game of Thrones. O episódio é chato, chato, chato. Aí no final eles botam a Khaleesi pra botar com os dragões pra fazer alguma coisa, pronto, virou o melhor episódio do mundo. Mas a Sony, ela vai chocar no final, vai botar alguma coisa pra galera arrepiar, e eu acho que a conferência dela vai ser uma das melhores do dia, se não for a melhor, né? Eu boto muita fé também, eu acho também. Que a Sony, como o Zangado falou, vai trazer alguma coisa de peso, alguma coisa muito marcante, pra exatamente isso, a galera ficar falando. É, porque o importante é o evento fechar, porque todo mundo já se apresentou, e quem for comentado mais, quem se destacar mais. E se ela deixar um momento mais alucinante pro final, alguma presença de algum jogo pro final, todo mundo vai falar só dela. E é justamente isso que ela quer, né? Tá com a faca e o queijo na mão. E falando de jogos de outras produtoras, né? Sempre tem, às vezes, jogos da Ubisoft, da Warner. Quais jogos de third party você acha que devem aparecer e fazer bonito na conferência da Sony? Nossa, eu acredito que... Bom, você está na expectativa que o Assassin's pinte no conferência da Sony. Eu acredito que deva aparecer algo com relação a Black Ops. Eu não sei se o Assassin's vai aparecer, porque eu acho que a Ubisoft já apresentou, não aquele CG, ignora o CG. O CG é legal, foi, mas antes, ignora. Né? Teve um gameplay e tal, há um tempo atrás, né? Como foi o caso do Batman. Sim. Então, acho que jogos que já foram apresentados de alguma forma, com gameplay, mesmo que curto, acho que não vão ter tanto destaque. Acho que se eles forem apresentar alguma coisa aí, pode ser um Black Ops mesmo, como você está querendo e sonhando há bastante tempo aí que realize. Ou que tem um outro jogo que não apareceu na E3. Não apareceu na Microsoft, talvez apareça agora pela Sony. Agora eu não vou conseguir me lembrar o nome, que é um jogo novo. Vai, você aí, memória digital aí. Vamos lá. Abre o Google. Pode falar que eu tô mentalizando, pode falar que tá aqui. Corta a câmera pra ele. É de uma... acho que eu creio que o jogo deva ser hack and slash de uma guerreira. O CG, o trailer é um CG, que uma mulher tá em frente a uma espécie de cemitério. Aí ela pega umas pinturas assim na cara dela. Eu sei qual que é. É Hell alguma coisa? É exatamente. Hellblade? Hellbound? Eu não... Hellbound. É alguma coisa assim. Vai. Eu lembro. Vai. Memória digital. Ó, eu tô pensando. Mentaliza. Tô mentalizando, hein? Pensa em Hellblade primeiro. Tô pensando. Vamos conversando aí enquanto eu penso. Vai aí que você consegue. Esse jogo, ele foi apresentado numa CG dele. A CG chamou a atenção... Ah, o estúdio que fez é o mesmo que fez Enslaved e é o mesmo que fez... E o Heavenly Sword, né? Heavenly Sword e é o mesmo que fez o último Devil May Cry. Não é aquele? Peraí, não é o... É a Ninja Theory. Na Ninja Theory, não é? Isso, é, desse estúdio. Se eu não tô enganado... Olha, eu tô sem a memória. Se eu não tô enganado, é. quem vai publicar também é a Double Fine. Ah, é? É mesmo, é verdade. A Double Fine é do Brutal Legend, isso, sabe? Isso, do Jack Black. Chama. Você sempre me impressiona, Luiz. Hellblade mesmo. Hellblade. Obrigada. Lembrei aqui agora. Então, esse jogo, eu acreditei... Demora pegar no tempo, mas quando eu pego, eu vou. Vai, né? Eu acreditei que esse jogo iria aparecer... Ele é exclusivo do Play 4? Eu acho que ele tem pra PC tem também. Pra PC tem também. Play 4 e PC. É. Play 4 e PC. Mas ele foi revelado numa conferência da Sony, na Gamescom. Então, cara. É. Então, talvez esse game apareça. Porque a gente só tem esse CG. Eu acho que um gameplay seria muito bem-vindo também. Se eu não me engano, o jogo é baseado na mitologia celta. Ah, é? Se eu não me engano. Se não me engano. E acho que a personagem principal, ou ela chama Astrogilda, ou ela chama Senua. Oh. Acho que é Senua. Acho que é Astrogilda, né? Acho que é Astrogilda, não. É não, né?
Sua memória sempre me impressiona, Luiz. É porque às vezes eu confundo, são tantas referências que às vezes eu tenho essas coisas. Tem que organizar melhor, Senua, né? Senua, Astrogilda, mitologia celta, mitologia hindu, mas eu vou trazendo. É bacana. E te perguntar, qual é o jogo que... O que você gostaria de ver na conferência da Sony? Last Guard. Cara, pior que assim, eu tô falando muito Last Guard, mas eu tô... Sabe que nem o Ricardo Teixeira tá pra opinião pública? Eu tô do mesmo jeito pro Last Guard, pra ser sincero, porque já brincaram demais com o meu coração. Agora, se esse boato do Final Fantasy VII Remake... Ah, isso não é brincar demais com o seu coração. Não. Tô brincando com o seu coração há 10 anos. Não, mas... Não, peraí, eles vão remasterizar ou eles vão refazer? Então, vai rolar aquela versão picareta, que é o jogo de PC, adaptado pro Play 4, vai ter troféus não sei o quê, que é o mesmo Final Fantasy VII de sempre. Mas tá rolando um boato forte de um remake. Remake mesmo. Mas aí, se for um remake mesmo, você não acha que a Square ia abraçar essa... Talvez. Faz sentido. Eu tava conversando isso com o Rodrigo Guerra agora há pouco na redação. Né? Ele acha que se isso existe, eles vão mostrar na conferência da Square Enix. É, você acha que se rolar alguma coisa na Sony, acho que com relação a Final Fantasy XV, que a propósito, teve aquela demo da galera que comprou o Final Fantasy Type-0, ganhou acesso à demo. Beleza, jogou a demo. Né? Mas teve depois... Há umas semanas atrás, um tipo de atualização, alguma coisa assim. A demo virou demo 2.0. Exato, lançou uma demo 2.0 do Final Fantasy XV. E o Final Fantasy XV do Noctis está, mano, tá sendo feito, era para ser tipo de Play 3, os caras jogaram para Play 4, cara. Final Fantasy XV, né? Quando ele era o Versus 13, ele foi anunciado há 9 anos. Que foi na E3 2006. Caramba. E o seu tão sonhado remake de Final Fantasy VII... Completa, é aniversário de 10 anos, porque ele foi anunciado na E3 2005. Ah, eu já tô vendo a Square fazendo uma arte 10 anos do anúncio, entendeu? Com vários desenhos assim, dos personagens, formando o número 10. 10 years in the making, mas né? Mas aí você prefere o quê? Prefere esperar 10 anos pro jogo sair pronto, ou que ele lance cru e aí daqui 10 anos ele finalmente tá pronto para você jogar direito, entendeu? Que é o que acontece com esses jogos daí. Pré-alpha, pré-beta, pré-gama, pré-zé. Pré-tudo. Pré-tudo, entendeu? É melhor que o jogo demore, a gente vai vivendo, vai se multiplicando. Ninguém morre por isso, né? Ninguém vai morrer. Isso que é o mais interessante, né? Porque essas coisas acontecem, mas ninguém morre. Ninguém morre. Ninguém só fala, mas meu Deus, cadê o Last Guardian? Cara, você vai tomar café da manhã, almoçar, vai pra escola, fazer tudo do mesmo jeito. É, uma hora tá sai. Tranquilo. E aí quando sair, que saia bem feito e que você... se divirta e que seja tudo lindo e maravilhoso. Concordo plenamente, né? Melhor que sair um jogo pela metade, tosco. Todo, né? Defecado, né? Exato. E bom, hoje você está acompanhando com a gente esta última conferência pré-E3 de segunda-feira, mas amanhã tem mais e, na verdade, já tem conferência. Vamos acompanhar aí, tem imagens da conferência da Sony, é isso, produção? Não, é Konami. Ou tô viajando? Eu tô vendo aqui imagens de Metal Gear. É, o Metal Gear. Taca ali pau. Pode botar na tela, ó. Estamos vendo aí imagens do Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain. Foi prometido para hoje um trailer de 6 minutos. Nossa Senhora. Tal, vai ver, chegou a hora. Seu coração palpita com o Metal Gear, Regina? Ah, não tanto. Eu acho que ele palpita mais no carnaval, viu? Muito bem. É o jogo reiterando que ele sai dia 1º de setembro. A gente vê aí o Big Boss fumando um charutão cubano. E acredito, quero acreditar que esse trailer já é o início da conferência, é isso? A edição especial. Nope. E não, eu só me antecipei. Desculpa, produção, foi meu coração que palpitou pro Metal Gear. Seu coração palpita demais pelo Metal Gear. E quis, mancada, ainda quis jogar a culpa em você, né? É, pois é. Sacana. Hoje a gente vai acompanhar aí a Sony e amanhã tem mais. A partir de 1 da tarde tem a apresentação da Nintendo. Logo em seguida, às 2 da tarde, tem a Square Enix. E por fim, de noite, às 10 da noite, tem o PC Gaming Show, que é uma apresentação inédita dedicada a jogos para computadores. É a primeira vez que acontece um evento desse tipo. E já vai ser durante a E3, né? Porque a feira começa amanhã de tarde, lá em Los Angeles. E você acompanha tudo ao vivo aqui com a gente no UOL Jogos. E, claro, pode participar da cobertura, das transmissões, mandando seus comentários. Como faz para mandar comentário, Gino? Mande comentários pelo Twitter, usando a hashtag E3UOL. Mande comentários pelo Facebook, você entra na nossa página do UOL Jogos.
A gente tem notícia da conferência, do que estiver acontecendo. Você pode comentar por lá e a gente comenta o seu comentário, né? A gente participa. De novo. A gente traz você para cá e participa. E você pode também deixar uma mensagem na nossa caixa de mensagens que está na página da transmissão, embaixo do player. Muita gente falando por aqui, tem gente falando de Twisted Metal por aqui. Gente! Será que sai mais alguma coisa? Gente, buscar, falando, hein? Gente falando, será que sai Bully 2? O pessoal tá indo bem além. Nossa, mas uma coisa que as pessoas não falaram tanto por aqui, ou se falaram, passou rápido por mim e eu perdi, a gente teve uma conferência pré-E3, um anúncio pré-E3 do Oculus Rift, que trouxe essa ligação com a Microsoft, e a gente tem o Morpheus da Sony, que pode ser lembrado. Uma das conversas, um dos boatos ou das teorias que eu ouvi a respeito do Morpheus é que pode acontecer que talvez colocarem o No Man's Sky de alguma forma para ser anunciado em uma nova funcionalidade junto com o Morpheus, ou então um pacote do Morpheus sai junto com o No Man's Sky. Alguma integração desse tipo. Alguma integração entre o jogo e o óculos de realidade virtual da Sony. Mas muito bem lembrado, Gino. Com certeza hoje a gente deve ver mais detalhes sobre o Project Morpheus, que é o visor de realidade virtual da Sony para o PlayStation 4. Ele está previsto para o primeiro semestre de 2016, mas não tem data exata, não tem preço, tem só um punhado de jogos anunciado, né, com suporte para ele. Zangado, o que você espera dessa realidade virtual no PlayStation 4? Pois é, esse acessório eu tenho certeza que vai ser, né, o olho da cara. Vai ser caro pra caramba. Parece que um desses jogos que vão ser anunciados hoje é Until Dawn, como é que é o nome? Aquele de terror? Parece aquele que com a Hayden Panettiere do Heroes. Exato. Que a propósito vai ser um Heavy Rain de terror, um Beyond Parece Soul de terror. Isso, é. Tipo, a qualidade gráfica daquele jogo impressiona. Tipo, a ele expressão, tem aquele lance de várias escolhas, assim, ele vai pegar uma vibe daqueles filmes trash dos anos... Final dos anos 80, início dos anos 90. Uhum. Sabe, Sexta-feira 13, Halloween... Pânico. Pânico já é 2000, vai. É. Mais antiguinho. E grupinho de adolescente, não sei o que lá, um assassino de máscara, preconceito em quem usa máscara, nem todo mundo que usa máscara é assassino. Uhum. Um assassino de máscara e o lance das decisões rápidas, da fuga do quick time event excessivo, vai matando os personagens e aí vai começou? Eu acho que começou, Começou com... Pra ali é Little Big, hein? Eu acho que aquele Tearaway... Sabe o jogo do Vita que vai, sei, vai sei. Ser no Play 4? Eu acho que é isso. Isso é bom que já provou que o Vita não está abandonado. Já estamos então, agora sim, começando a conferência da Sony. Vindo aí Tearaway Unfolded, que é aquele jogo do Vita. Muito bonitinho, como o Zangado falou, do mesmo estúdio do Little Big Planet. Ele brinca muito com um mundo feito de papel. E aí a versão para PlayStation 4. Vai interagir com o DualShock 4. Tem umas maluquice aí. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome. Começou mesmo. É isso aí, começou para valer. Let's see where this takes us. Uma história tão única que só você pode contar. Esse jogo é muito legal no PS Vita. Mas muita gente acabou não tendo acesso, né? Porque o Vita é meio boicotado pela própria Sony, infelizmente. E acho curioso notar que os trailers da versão para PS Vita destacavam um heróizinho, né? Menino. Por mais que você pudesse escolher entre menino e menina. Então os trailers do Play 4 é tudo com a menininha. Muito fofo. Um bom equilíbrio. E vem em sintonia aí com algo, um movimento que a gente tem visto, né, no mundo dos games, de valorizar as protagonistas femininas. Olha só, começou. Não começou, alarme falso. Quer dizer, vai, é que os trailers vai, são tão bonitos. Pois é, a gente fica emocionado aqui. A gente está muito ansioso também pelo começo da conferência da Sony. Sim. Né, a última do dia. A gente historicamente, as conferências da Sony sempre reservam boas novidades, ainda que às vezes as conferências sejam um pouco longas demais, como foi o caso do ano passado. Teve todo aquele segmento em que falaram sobre o seriado Powers, que foi longo. No final, o seriado não estava disponível no mundo inteiro. Por exemplo, aqui no Brasil, você não consegue assistir, porque ele é bloqueado por IP. O que não faz sentido nenhum, porque ele é um seriado feito pela própria Sony, disponibilizado de graça via PlayStation. Mas, enfim,
não está disponível. A gente continua aqui na expectativa e acompanhando os comentários de vocês aí de casa, que participam aqui com a gente pelos comentários. E não só pelos comentários, pode ser também pelo Periscope, né? Você que está assistindo a gente, mandando milhões de milhares de coraçõezinhos, mandando suas perguntas, pode perguntar por aí também, pode comentar que a gente está de olho, a gente responde as suas dúvidas. Tem mais um trailer, Gino. Agora começou ou é brinques com a galera? Eu acho que esses trailers eles são tipo uma préviazinha. Uma isca? É. Ó, não, não vai dar tempo de falar sobre isso aqui. Ah, não. Agora é pra valer, hein? Agora vai. O grande auditório da Sony tem esse telão curvo maravilhoso, muito bonito. Começa com o tradicional clipão de jogos, né? Muito bem, Gino. Agora já estamos encaminhados, né? Até tirei deu o tênis. Deu pra ver Batman, Mad Max. Abri a cerveja, tirei o tênis. Agora vai, Prandas. Pega a pipoca lá. Ó, vi Destiny. Putz, tem Destiny, viu? Devem mostrar a expansão nova do Destiny. Ó, Star Wars Battlefront. Jogo de beisebol, que só o Gino se importa. MLB, massa. Ó, e o Battlefront. Ah, aquele jogo indie do David Jaffe. Street Fighter V. Uncharted 4. Pois é, Street Fighter V também deve brilhar na conferência da Sony hoje à noite. Tinha até esquecido dele. Coronel Pacheco? Não. Será que é Coronel Pacheco isso aí? Não. Pô, tem que fechar essas parcerias. É, tudo errado. Você vai procurar umas produções brasileiras. Opa, apareceu ali rapidinho o Kratão, hein? Já. Apareceu NBA 2K. Ih, apareceu Kingdom Hearts. Metal Gear. Batman. Jogo de robô. Hadouken Ryu. Naruto. Uncharted de novo. O jogo dos Vikings. Lego Jurassic World, que já saiu. Ih, olha só ele aí. Quem é o Dinofauro. Dinofauro. Até ele tá na E3. Pessoal, o que aconteceu? Pessoal. Shawn Layden. Presidente e CEO. Ah, aquele tiozinho do ano passado. Olha, tem uma barba platinada agora. Ano passado a gente criticou muito o movimento de mãos dele. Foi. Se ele deu uma melhorada. Welcome to the press conference. Ele fala, parece que ele tá com pressa, né? Tá meio afobado, assim. Oi, tudo bem? Deixa eu crescer uma barba agora, tá parecendo mais descolado. É, acho que foi. We have seen so much creativity from developers and so much innovation from engineers who continue to evolve tanta inovação, tanta tecnologia. Hoje, vamos falar sobre jogos. Alguns familiares, outros totalmente novos. Usando o poder maravilhoso do Play 4, a gente vai criar o melhor lugar para jogar. Palminhas. Da nossa comunidade de jogadores, aos engenheiros, né? Todo mundo. A gente criou uma realidade em que jogos e os jogadores vêm em primeiro lugar. Em que os criadores de jogos importam. Em que os jogos que lideram, né, a inovação, a inventividade, a criatividade. A gente acredita que jogos são centrais de conexão entre as pessoas. Que eles são, olha, ele usou uma frase de efeito aí. Eles, jogos são Zeitgeist. Jogos são cultural zeitgeist. Como definir o zeitgeist, Gina? Zeitgeist tradução literal é espírito do tempo, mas a gente fala vindo do alemão. É algo que marca a nossa era, algo que marca a era que ele está inserido. Os jogos marcam essa era. Que bonita. Bonito, hein? No bom sentido. Ótimo. Vamos ver os avanços em desenvolvimento de jogos. Eu acho que a gente está testemunhando um momento histórico no desenvolvimento de jogos. Um momento que define a maneira como a gente joga. E que PlayStation tem um apelo como nunca teve antes. Vamos em frente. Nosso primeiro jogo da noite tem sido muito antecipado pela comunidade. Putz. Foi concebido como uma história poética. Uma aventura de amizade. E companheirismo. Nossa, eu tô muito... Nossa. Sente, Gina. Eu tô de pé, pessoal.
Só no PlayStation. Segura meu coração aí agora. Cara, é isso, só pode ser. É Last Guardian. É. Começando com Last Guardian, Gina. Eu não acredito. Caraca, mano. Dirigido por Fumito Ueda. Produção, água com açúcar, por favor, aqui. Caraca. Faz 6 anos que a gente espera pra esse jogo, Gina. A maior piada da E3 caia nesse momento, né? Sim. Porque é sempre, a piada é sempre essa. Era o Duke Nukem Forever da E3. É. Era o China's Democracy dos videogames. Você viu que apareceu um estúdio ali e aparentemente tá com o mesmo visual, né? O que... O que é broxante. Não sei. A esse ponto do campeonato, não sei. Só de sair tá bom, né? Mas vamos ver, vamos ver, vamos ver. Cara, começar com Last Guardian é uma demonstração de... É confiança demais. De confiança, eu acho que pode de poder. Ser... Ah, ele chamando o Toriko. Bom, a Sony já conseguiu aquilo que o Zangado falou que ela precisava fazer, que é ser comentada pelo resto da noite. Ele disse que ela seria comentada pelo resto da noite pelo que ela falaria no final. Ela já... Pelo que ela tá falando no começo, ela já vai ser comentada pra sempre, né? É o maior anúncio da E3. Cara... Por todo o folclore. Não dá é, muita, é muita história, né, por trás. É um peso... Porque não é só... Não é que nem um Duke Nukem Forever que é um jogo muito tempo em desenvolvimento. Não. É o sucessor do legado do Shadow of the Colossus. Do legado de Ico. É um jogo que enfrentou dificuldades mil de produção. E, de alguma maneira, enfim, tá se tornando realidade depois de tantas dúvidas, né? Depois de tanta desconfiança. E até confesso que fico surpreso de ver que o jogo, aparentemente, se prende ao seu conceito original, né? Incluindo aí, para o bem ou para o mal, o estilo gráfico. As pessoas estão em polvorosa aqui, Prandas. Cara, imagina se a gente está aqui em estado de choque. Lucas Ferreira dizendo que está arrepiado. Por um momento, quase te abracei de emoção. Não, foi... Foi um momento é tetra. Jefferson Santos dizendo, mano, a Sony vai ser a melhor. O Carlos Silva falando Last Guardian, que delícia. Vinícius Aguiar dizendo, meu Deus! Alguém com nick pronunciável dizendo Sony Deusa. Sony Deusa. Sony Soda. E vamos lembrar que esse jogo, quando foi anunciado, era pra ser exclusivo de PlayStation 3. Sim. Até hoje a gente ouve histórias da galera que, eu comprei um Play 3 só por causa desse jogo, e agora? Fica a dúvida, será que ele migrou pro PlayStation 4? Pensou, eles anunciam só pro PlayStation 3? Não sei nem o que pensar. Não. Não pode. Isso aí é sacanagem. Não, na pior das hipóteses, é um jogo de Play 3 e Play 4. Não, sim. Né? É. Sabe, só digital, Play 3 e Play 4. É legal como é centrado muito mesmo na interação entre os dois, né? Coitado do menino, tomando esse bagulho gigante. E assim, a gente não sabe se isso está sendo jogado ali na hora. Mas de qualquer maneira, é um gameplay sem cortes, né? Mesmo que ele seja meio maquiado e tudo mais, a sensação de realidade, né, que ele passa, de que o jogo é isso mesmo, é muito forte. Engraçado, eu tô com uma sensação que eu tô
Eu sou criança de novo. Virou moleque de novo. Virei moleque. Tô vendo isso na E3 de 2003. 2009, assim. Cara. Ah, meu Deus do céu. É bacana que é desses momentos que a E3 é feita, né? É uma história de 6 anos, de repente, é uma piada, né? De 6 anos. De repente acaba. É muito. Sei lá, é curioso, é pitoresco, é único, né? Você saber que o que você está assistindo agora. É um capítulo importante, né, da história dos games sendo escrito de alguma maneira. No mínimo da história da marca PlayStation. Gente, o bicho tá caindo. O bicho não voa? Eu achei que o Trico voava. Que legal, o comportamento do bicho. E vão umas peninhas, né? Você vê aí um logo novo, né? Pra The Last Guardian. Pra simbolizar essa nova fase em que ele é um jogo de verdade, ele voltou a existir. Não é mais uma piada. 2016. Tem mais um pouquinho pra esperar. Mais um pouquinho. Aí era demais, né? É. E ele está disponível hoje, já pensou? Vem aí Shuhei Yoshida, né, o executivo popstar. Eu não poderia estar mais feliz de estar aqui hoje. Você não sabe o quanto eu esperei por esse momento. De apresentar The Last Guardian com gameplay no PlayStation 4. E é claro que eu quero reconhecer a visão por trás desse título. A liderança e o trabalho duro. O diretor criativo de Last Guardian, Fumito Ueda. Ele tá aí? Olha, ele tá aí. Parece que o time ganhou o campeonato, né? E ele é o cara. Thank you. I'm next to introduce a completely new franchise. E agora eu quero apresentar uma franquia totalmente nova, que nunca falamos sobre. It is my pleasure to welcome from Guerrilla Games, Harmon Hurst. Quero que vocês recebam agora da Guerrilla Games, o estúdio de Killzone. É o Harmon Hurst, se não me engano. Um dos cofundadores. Exatamente. Uma vez a cada década, surge uma rara oportunidade de deixar para trás a zona de conforto e aceitar o desafio de explorar um novo horizonte. Tem sido uma longa jornada para chegar até aqui, mas hoje temos todo mundo na Guerrilla Games. Estou insatisfeito de apresentar nossa nova franquia. Pois é, um estúdio até então famoso só por Killzone, né? Ou pelo menos principalmente por Killzone. Vai mostrar um novo jogo de PlayStation 4. Quem já está vendo a imagem de gameplay. Vamos ver que tipo de mundo eles vão apresentar pra gente agora. Eu sei que o Gino já está empolgado. Já. Pinturas rupestres, pinturas em pedra. Uma caverna. Eu já fico feliz. We weren't the first ones here. A voz é da Lara. É? As histórias falam daqueles que vieram antes. Os antigos. O mundo dos antigos era tão diferente do nosso. Eles construíram cidades incríveis. Essas torres que chegavam às estrelas.
But a darkness came. Mas uma escuridão veio. And their cities e suas cidades turned to graves. Se apagaram, se tornaram cemitérios. And without them, the land started to change. E aí a terra começou a mudar. Their great cities faded away. Suas grandes cidades desapareceram. Esse jogo já vazou mais de ano atrás. Se não me engano, é um RPG de ficção científica com toques de ação. E tem uma cara de Eu Sou a Lenda, né? Sim. Essa coisa da cidade tomada pela vegetação. Tipo, é a retomada da natureza, né? Com o tempo, uma por uma, as tribos vieram para essas terras. Algumas pequenas, indefesas. Outras poderosas como reis. Eles dizem que a minha tribo foi a primeira. A primeira a caçar. A primeira a criar nossos arcos. Pois esse mundo nunca não é nosso. Um equilíbrio perigoso entre homem e máquina. Cara, que loucura. Nossa, muito legal essa história, hein? E olha, já é o jogo, Gino. Aguenta o coração, Cláudio. Nossa, aí está o bando. O medidor do hype aqui está explodindo. O termômetro do hype. Elementos de stealth me lembra um pouco Assassin's Creed 3. Sim. Desculpe, pequenina. Que louco, né? Um mundo que já iterou tanto, né? Que as máquinas que dominaram o mundo já foram assimiladas de uma maneira orgânica. Olha isso. Parece aqueles monstrões do Final Fantasy XIII, né? Parece. Isso vai ser mais difícil do que eu imaginava. E aí também uma protagonista feminina, né? É sempre legal, é sempre bem-vindo. Olha que legal, ela atirou no tanque de líquido que tinha atrás. Tá vindo um dinossauro robô. Aí, um pequinho de parkour, né? Caramba! Bicho forte demais, cheio de fogo. Usou algum tipo de flecha especial, né? Pra aparentemente atordoar o monstro. Acho que ela ia escalar o bicho agora. Dá toda a pinta de que vai acontecer em algum momento, né? Nossa! Ela pegou Olha só! Incrível! Ela pegou a arma que tava, né, nas costas do monstro. Lançador de disco apareceu ali. Agora ela tá usando um lançador de cordas, né, pra prender o monstro. Combate, hein? Elaborado, né? Tem um quê de Zelda até, né? Tem que usar a bugiganga pra acertar o ponto fraco do bicho. Ninguém nos fala por que as máquinas dominam essas terras.
mas elas nos querem. Esse balanço, esse equilíbrio não pode durar. E aí, Horizon Zero Dawn, nova franquia da Guerrilla Games, a produtora de Killzone, novo jogo de PlayStation 4. Olha isso! Será que vão dar uma janela de lançamento? Pranda, segura, hein? Segura que esse forno tá pesado. Cara, começou com Last Guardian. E ó, já vem aí alguma coisa da Square Enix. IO Interactive, o estúdio que geralmente cuida da série Hitman. Ao que tudo indica, né? Tomb Raider fica com a Microsoft. E sabe-se lá o que eu vou mostrar agora é a parceria com a Sony. Deve ser Hitman, né? A não ser que seja uma franquia nova. Tá com pinta de Hitman. Tá com jeito, né? Vamos ver. De qualquer maneira, daqui a pouco eu quero que você me diga a reação das pessoas. Não só a Last Guardian, mas também a esse... Ah, é o Hitman, né? A gente 47. Não só a Last Guardian, mas também a esse surpreendente Horizon Zero Dawn. E vou te falar que já virou um dos meus três jogos favoritos até agora da feira. Já virou o melhor jogo do mundo nesse segundo. Cara, tá assim, tá um começo muito forte. Muito forte. Altas emoções, fortes emoções. Lembrando sempre que você pode participar da nossa cobertura, da nossa transmissão, mandando seu comentário pelo Twitter, pela caixa de comentários no player, ou também pelo Periscope, né, que você acompanha ao vivo aí pelas plataformas mobile de sua preferência. Hitman. Será que é um reboot da série? É só Hitman? Dá a impressão de que é isso. É bom ter você de volta. Pelo visto, ele retomou, né? Que loucura, Pranda. Olha o que o pessoal tá falando por aqui. Do Horizon. O que estão falando? Minha mãe está me perguntando por que estou chorando, disse o Jim Chris. Vendo? Tem gente falando, ainda estou chorando, mas por causa do Last Guardian. O Elton Martins falou um jogo melhor do que outro. E o Rafael Delanhez, ele falou uma coisa bacana, ele falou, cara, eu piro nesses jogos. Jogo pra mim tem que ter enredo, a gente se sente assistindo um filme, se sente dentro dele, é isso. Nesse caso do Horizon, quando começou a contar a historinha, já fisgou a gente aqui, né? Pois é, a gente ficou completamente mergulhado no que estava acontecendo. Pra variar a questão da rivalidade, tem gente já falando aqui, descanse em paz, Microsoft. Não é pra tanto, não é pra tanto, tem pra todo mundo. Mas olha, eles começaram num ritmo frenético, hein? Você vê aí, o Hitman vai ter um beta exclusivo de console no PlayStation. Exclusivo não. Então, console... console exclusive, é. Mas deve ter um beta no PC também. É que eu chuto. Não estão falando muito sobre o jogo em si, mas agora vamos ver já um novo jogo. And it's fan favorite, Street Fighter V. Ah, vamos ver agora Street Fighter V. Parece o Tuca, não parece? O Tuca Moraes. Lembra um pouco, né? Nosso Tuca Moraes, mano. Velho brother. Estamos vendo aí personagens já revelados. Será que hoje vem aí novos lutadores para Street Fighter V? Por enquanto, só os quatro que a gente já viu. Lutando. Aí, here comes new challengers. Bird, direto da série Street Fighter Alpha, né? E também Kami, uma das favoritas, uma das eternas New Challengers de Super Street Fighter 2, também marca a presença aí no Street Fighter 5. E a Kami tá com um visual bem parecido, com poucas diferenças em relação ao seu modelito tradicional, quanto o Bird, que era um fortão briguento de rua, agora é um gordão meio escroto. Que coisa. Tá chateado? Você queria que ele continuasse fortão das ruas? Não, tudo boa. The next evolution of this legendary fighting franchise is coming exclusively to PlayStation 4 and PC. Só para PlayStation 4 e PC. The very first public beta is exclusive to PlayStation 4. E o primeiro beta é exclusivo do PlayStation 4. Começa dia 23 de julho. E agora que eles anunciaram, eu posso falar, o embargo cai.
Aqui no Brasil, o beta vai estar disponível para quem comprar o jogo na pré-venda digital. E eu, inclusive, já joguei com o Bird e com a Cami. Ah, você é um safado, hein, Cláudio? Tô sempre te surpreendendo, né, Gina? Sempre à frente, não é mesmo? Com informação nova. Não dorme no ponto mesmo. Você vai com o ingrediente, né? Eu volto com o bolo. Olha só. Aliás, tem bolo na redação, não sei se você fica à vontade. Bolo de chocolate muito gostoso. Se alguém quiser mandar uma pizza pra redação aqui do UOL, fica a dica. Pode mandar também. É o que tudo indica, vamos ver agora o No Man's Sky, né? É aquele mesmo cara, né? É o produtor constrangido, assim. Tipo, eu tenho aqui o meu jogo. Me chamamos e que contou a história triste da inundação. Ah, é verdade. Virou essa figura icônica, todo mundo gosta dele porque... Ah, cara, vocês são legais, vocês sobreviveram a tudo isso. Vamos conhecer o planeta Dolinhota. Será que é uma homenagem ao seu amiguinho? Dolinho, seu amiguinho? Seria legal se fosse. Dolinhota, né? Você entra no planeta e começa a receber dicas de comportamento. Lave sempre as mãos. Vamos ver, cara, tá frenética, né, essa conferência. Tá, a gente tava vendo uma coisa, agora já tá outra. Os intervalos tão curtos, né? São. Entre uma coisa e outra. Curtos. É só um comentário rápido. O que me deixa um pouco preocupado é que talvez eles estejam indo muito rápido pra reservar espaço pra aquela parte chata de ai, 30 milhões de pessoas assinaram o PlayStation Now. Espero que não, espero isso estar errado. Tive aí um trechinho de combate espacial. Mas tem muito mais que a gente quer mostrar, olha só, se liga. Esse é o sistema solar onde está acontecendo aquela batalha. Mas vamos dar uma olhada no tamanho do universo. Gente, olha isso. No Man's Sky, que é um jogo que também vai sair para PC, né, então... Até agora, tudo indica que, a não ser que você goste de Last Guardian, ou Gears, ou Halo, ter um PC ainda é o melhor console, né? Sim. É assim, cada um desses sóis tem seu próprio sistema, com planetas e pá, cada um diferente. Isso é assustador, né? Nossa. Ah, vá. E olha, ele vai mostrar a galáxia. Now most of these places have never been visited. A maioria desses lugares nunca foi visitado e muitos nunca serão. Isso é o lance, né? Ele gera tudo na hora, né? E ali, ó, é o centro da galáxia. É onde a gente está tentando chegar. And I'm gonna do something really stupid. Eu vou fazer algo muito estúpido. I'm just gonna pick one of these at random. Vou pegar um desses planetas aleatoriamente. And we can go there. E a gente vai pra lá. Now this was okay in rehearsal, otherwise I wouldn't be here, but isso deu certo no ensaio, senão não estaria aqui. Horrible goes wrong, just keep in mind that. Mas se algo horrível acontecer, tem em mente que eu nunca estive lá antes. Cool. OK. So here we are in an undiscovered solar system. OK. Estamos num sistema solar nunca descoberto. Eu posso escanear o planeta. E quando eu faço isso, eu vejo pontos de interesse. Aquele vermelhinho é um beacon, né? Um sinal, um farol. E eu fiz isso para que sempre haja um beacon perto de onde eu warp in, just for this. Ele está pousando agora. Olha que legal, né? O aquecimento. As informações do planeta. Cara, eu ainda... Esse jogo, ele ainda me... Te fascina? Me fascina e me deixa intrigado demais. Vamos ver, agora a gente desceu no planeta. Esse é o planeta que a gente acabou de achar. Um mundo alienígena que achamos, encontramos juntos. Esse é o planeta E3. Risos. Não é o planeta mais bonito, assim, eu já vi melhores. Eu posso escanear. Pelo visto, não há vida alienígena, mas eu posso mostrar isso aqui, ó. Todo planeta, todo sistema solar é destrutível. Nossa, é destrutível.
pode sair aterrorizando pela galáxia. Olha, pode ser uns bichão. Esses caras são sentinelas. Eles protegem os planetas de exploradores que nem eu. Eita. É, agora estou embaixo d'água. Tem vida, sim. Ok, agora preciso achar aquele beacon, aquele farol. And I can upload those discoveries. E aí eu posso fazer um upload dessas descobertas. E ele acabou de ver que tem vida assim, né? Tinha os animais por ali. É, tinha tipo... Nossa, tem muitos bichos, na real, né? Parece uma zebra misturada com... Subiu 4 registros. Ah, ele ganha dinheirinho, né? Agora, quando o jogo sair, e a gente vai anunciar uma data de lançamento em breve, quando o jogo sair, vocês vão... Bom, vocês podem cair nesse planeta. Esse é só um pedacinho do No Man's Sky. Tem trocas, né, trading, né, comércio, exploração, lutas. Muito obrigado. Diz aqui o Leonardo Prandas, meio spoiler isso aí, não é não? Na verdade, o que é meio spoiler é só aquela interface de... De fato, de planetinhas, de planetas, né? E a galáxia. Mas o jogo não tem nada a ver com spoiler. Olha, colocaram uma citação do Carl Sagan, hein? Thank you, Sean. Thank you, Hello Games. Bacana. Amazing, right? Estamos de volta ao palco da E3, da conferência para a E3 da Sony. Blows my mind. So, moving from the massive scale of the universe to the saindo da escala gigantesca do universo, indo agora para a complexidade da imaginação humana. O próximo título mostra como as mentes criativas de um estúdio desafiaram a própria natureza de como criamos coisas. Só no PlayStation. Vamos ver o que vem. Lembrando sempre que você participa aqui com os seus comentários, pela caixa de comentários no player, pelo Twitter, pelo Facebook, ou também pelo Periscope, mandando seus comentários e seus coraçõezinhos por aí. Olá, muito obrigado por me receberem aqui. Estou muito animado. Ele é da Media Molecule. Estúdio do Tearaway, estúdio do Little Big Planet. Ok, essa é a coisa mais emocionante, mais empolgante que ele já trabalhou. So today I want to tell you about the next step on that journey. We call it dreams. A gente chama esse projeto de Dreams. Será que tem a ver? Lembra aquele, aquela demo bizarra que mostraram no anúncio do PlayStation 4 da Media Molecule, que tinha uns bonequinhos dançando? Depois eu te mostro. Mas mostraram algo lá e talvez esse seja o desdobramento. Estamos construindo um lugar onde você pode ir e explorar os sonhos dos outros e depois compartilhar esses sonhos. É um universo de sonho aberto, por assim dizer. E esse é o lance, você pode viajar na imaginação de milhares de jogadores de Play 4. A gente percebeu que para capturar esses sonhos, essa criatividade, a gente precisava de uma nova paleta de ferramentas, de cores. A gente decidiu focar em rascunhos colaborativos, para assim dizer. Olha lá, você mexe o controle para deixar sua marca no mundo. O jogo parece uma pintura em movimento. Você pode fazer isso colaborativamente com amigos no sofá ou online. Porque afinal, em 2015, tudo é um remix, né? Que afinal, em 2015, tudo é um remix, né? A gente focou em fazer isso muito rápido e intuitivo. Você pode ver que qualquer um pode fazer um ambiente muito louco em alguns momentos. Você só reach in and grab it. Performance capture is puppeteering. Is the most natural way to depois você pode dar vida a essas criações. So rather than trying to explain it all, I just want to give you a taste.
Estou tentando entender o que está acontecendo, Planas, para ser bem sincero. Parecia muito bonito, mas eu não consegui entender ainda. Parece mais um brinquedo do que um jogo, né? Por favor, fiquem ligados para mais novidades e espero que vocês apreciem os primeiros sonhos aí do PlayStation 4. Cara, não sei o que pensar disso. Achei muito... Isso é o tal do Dreams? Acho que sim, né? Sim, é já um dos sonhos acontecendo. Cara, que doideira, né? Uma coisa que um amigo do meu primo classificaria como uma brisa boa. Brisa boa. Procede. Porque o que tá acontecendo, de fato? Não dá pra saber. Tem uma textura de movimento, de animação de massinha, né? Sim. Passa muito a impressão de ser algo físico, né? Algo real. Cara, que bizarro, assim, é. É tão aleatório e tão frenético que não... Não dá tempo de processar exatamente o que está acontecendo. Ah, ó, voltou para aquela cena do pianista, mas agora com vários elementos dos vídeos que a gente viu. E aí tudo virou, sei lá, sonhos. Zoeira. Propaganda da Coca no Natal, diz o Wendell aqui. Eu pensei a mesma coisa. Dreams. Interessante, aí, né? Interessante e estranho. Como diriam, tá, então tá, né? Agora a gente tá vendo uma torradeira, uma batedeira. É, a Media Molecule, né? Eles estão consolidando essa... A palmas acanhadas, né? Mas, seja lá o que for, é um projeto bonito, né? É, muito bonito, mas... Sei lá. A seguir. Um mistério estabelecido. Gente. Created by the brilliant storytellers of Campo Santo. Firewatch will be making its console debut on PlayStation. Exato. Firewatch. Firewatch. Você está preso numa floresta e só uma moça pelo rádio pode te ajudar. Firewatch. It doesn't seem that dangerous. Whoa, whoa. Ah, no! Henry! Seriously, it's completely fine in here. Damn it. Campo Santo. That storm knocked out the phone line I used to talk to the service, which means we're cut off. I'll see what I can do. You think you'll take to it? Uma tartaruga. Um jabutista. The isolation gets to people. I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you. Not in the same way. What makes me so special? Two young women have been reported missing. You're probably the last person to have seen them. Hey, you kids! Somebody cut the comms. What? I'm out here and the wire is cut clean through. Wait, you're already there? You're not in your tower? No, I'm not. Then who is? Bish. Que mistério, né? Adam Boys. Cara, isso é interessante. Cara, interessante. Mas é mais um que mostra tão pouco que a gente fica mais em dúvida do que achar do que... É. De gostar de fato. A gente vai receber o Adam Boyd, que geralmente é o cara que fala sobre jogos indie, né, da Sony. Passado nesse mesmo palco, nossos amigos da Activision e Bungie mostraram Destiny. Grandes momentos. Ó, o Wilderson Antônio falou sobre Dreams. Ele falou isso na mão do BR, não vai dar certo, hein? Não. Só posso imaginar o que eles fariam, porque eu não posso falar. Tem gente reclamando, falando, ih, esfriou a Sony, hein? Começar nas porcarias da Sony. Tem gente falando, já ganhou, não adianta. Já. Esse Dreams jogou um balde de água fria, mas Last Guardian e Horizon ainda estão, né? Vamos ver, tudo indica que vamos ver a nova expansão de Destiny. Já vazou algum tempo, né? Parece que o título é The Taken King. Vamos ver exatamente do que se trata essa parada agora. Falando um trailer.
His name is Oryx. Seu nome é Oryx. The Taken King. O rei possuído. And he's coming for you, Guardian. E ele está vindo para pegar vocês, guardiões. Oryx, que é o pai de Crota. Ele que é um dos vilões da primeira... O vilãozão master da primeira expansão do Destiny. You killed his son. Você matou seu filho, Crota. His own sword. Sua própria espada. É, pode crer. É tenso. Não. E agora? He's out for revenge. Ele quer vingança. And he's building a dark army to hunt you. E ele está montando um exército sombrio para te caçar. But I've heard the legends. Mas eu ouvi as lendas. You're ready. Você está pronto. Caraca, vai ter arco e flecha no Destiny. Caiu da cadeira. Curti. Esse aqui de fogo pra mim. Acho que isso representa as novas subclasses dos Guardiões. Cada um possui duas classes diferentes. Essa expansão promete apresentar uma terceira classe para cada um. E de fato o Oryx vai ser o grande vilão. E o lance é ir atrás da cabeça do Oryx agora. E vencer a próxima grande aventura de Destiny. Vou falar que é mais um trailer que vai comprovando aquela minha teoria de que na verdade os vilões somos nós, Paulo. De fato, né? Essa teoria é bacana. Você matou o filho do cara e o cara quer vingança porque você matou o filho dele, né? É como se você fosse o último chefão do jogo dele. Exatamente. The Taken King, sai dia 15 de setembro. 15 de setembro. 15 de setembro de 2015. É o famoso logo ali. Logo ali, só posso imaginar meu colega guardião Pablo Rafael caindo da cadeira também lá em Los Angeles. Seria você um veterano de Destiny, alguém que quer se unir às milhões de pessoas que estão jogando. A multiplayer map, a badass co-op. No PlayStation tem aquelas coisas de sempre. Tem gear exclusivo, um mapa exclusivo. E pelo visto vai sair em caixinha. Ele ainda está buscando a Galahorn e eu não tenho. Não tenho a Galahorn também. O Pablo tem. É tipo a arma mais overpowered. E agora vamos falar de Assassin's Creed Syndicate. Minha coxinha, hein? É, a coxinha do Prandoni vai aparecer por aí, porque ele cantou essa bola. Ele falou, teremos gameplay do Assassin's Creed Syndicate na apresentação da Sony. E acho que é o que vai acontecer agora. E olha quem vai aparecer aí. A Ivy Fry. É difícil saber se confiar nesses tempos, mas o sangue é mais forte que a água. E eu sei que minha twin sister Ivy vai estar ao meu lado. Faz sentido mostrar a Ivy, já que é um jogo que promete dois protagonistas. O Jacob não apareceu, né? Só o Jacob apareceu. Foi muito rápido, né? Dessa vez, não. Ela é quem está brilhando, né? Mas tudo que você precisa saber é... Não mexa com a Ivy. Olá. Ivy Fry. Ela é a mais velha dos gêmeos. Isso é engraçado, ela saiu primeiro. Nossa, ela é casca grossa, hein? Pois é, né? Olha aí. É igualzinha a que o Vanderberg usava aí na Ubisoft. Talvez realmente fosse uma espada ali. Ai, nossa! Faquinhas para arremessar. Ela lembra um pouco o estilo Battlesai, né? É, né? Usando a bainha da espada. Não foi o gameplay, Prenda. Não foi. Talvez essa coxinha esteja... Tá em perigo. And we're pleased to announce that you'll be able to play some very special missions known as the Dreadful Crimes. Missões muito especiais. Só no PlayStation 4. That you can select Jacob or Evie to solve a series of murders inspired by the works of the most famous detective novelists of Victorian England. Isso aí, vai ter missões exclusivas, PS4 baseadas em histórias do Sherlock Holmes.
Agora, Final Fantasy tem uma história. Tem uma história muito longa com Final Fantasy, com o PlayStation. E a gente quer mostrar aqui. Puta. Ok, você lembra de tudo isso? Passado terrível que você causou? Puta, que porcaria é essa, gente? Pode pra nós viver na maior decepção da sua vida. Ah, não. As memories lost are slowly drawn back in. Que isso? Dois irmãos embarcam em uma aventura como nunca antes. Bem-vindo a Grimoire, o mundo das criaturas fofinhas. Aqui você vai encontrar monstrinhos fofinhos. Yay! Join forces with adorably familiar heroes and heroines. Mas não é esse anúncio que os nossos telespectadores, eles... Pois é. Eles estão esperando olha, Final Fantasy. Cláudio. Ah, tem os bonequinhos dos outros Final Fantasy. É, esse é um novo Final Fantasy. O início de uma nova aventura. Ó, um Evangelion. World of Final Fantasy. Sai primeiro no Play 4 e no Vita. 2016. Passou muito rápido. Foi traiçoeiro. Você viu? Player First on PS4 e Vita. Ou seja, deve sair para outras plataformas, né? Ah, não, ó. Console exclusive. Ou seja, vai sair para PC também. Sim. Ó, isso é Final Fantasy 7. É o live stream, no fundo. Meu Deus, as pessoas estão malucas, eu tô maluco. Hoje, estou orgulhoso de anunciar que, por demanda popular, temos algo especial para você. Caralho. Muito atrás, a gente olhava para os céus. A memória da estrela que threatened tudo burns eternal in our hearts. Caramba, o parquinho. Ó, trilha! Caraca, Gino. Produtor Yoshinori Kitase, o mesmo produtor do Final Fantasy VII. With each fond remembrance, we knew those encountered were not forgotten. Cada roteirista é o Kazushige Nojima, o mesmo do Final Fantasy VII. A trilha Final Fantasy VII. Perhaps it was no more than. É, senhoras e senhores, pra quem? Diretor Tetsuya Nomura. Será que todos os boatos vão virar realidade, meu caro Claudio Prandoni? Mas depois da calmaria, agora algo começa a se movimentar. Talvez não seja um remake, né? Talvez seja realmente uma continuação de Final Fantasy VII. Deu pau? Ih, o nosso stream... Voltou. Cara, eu fiquei mal agora. Muita calma, muita calma. For they are coming back. Pois eles estão voltando. At last, the promise. Finalmente a promessa foi cumprida. Remake. Claudio Brandoni. Olha isso, Sony, olha a reação do público. A Sony acaba de fazer. Cara, eu não consigo pensar num... Vai notar que falou ali, played first on PlayStation 4, ou seja, deve sair para outros consoles. O remake de Final Fantasy VII sai primeiro no PlayStation 4. Senhoras e senhores, Final Fantasy VII, eu tô atônito, cara. Eles anunciaram Last Guardian e Final Fantasy VII Remake na mesma conferência. Fala de novo, porque é verdade. Eles anunciaram Last Guardian e Final Fantasy VII Remake na mesma conferência. Sim. Sim, é verdade. O maior Final Fantasy da história, consequentemente o maior jogo da história, está sendo refeito com a Devolver. Um lenço pra ele, produção. O garoto vai morrer aqui. Vamos ver agora os jogos da Devolver Digital, que faz jogos bizarros muito legais, tipo Ronin. Não, vamos ver nada. Vamos é a produtora do Hotline Miami 2. E Gino, fala pra mim a reação do público. Estou arrepiado. Esse momento eletrizante da história da E3. Felipe Rodrigues diz, estou arrepiado. Salomão Carvalho fala, FF7 Remake. O Hélio Ferreira do Senna Neto está escrevendo sets de qualquer jeito. Anderson Whittaker diz, caguei nas calças agora. Luca Nakazaki, chora caixistas.
Ou nem tanto, né? Porque eu acho que vai ser pra, o jogo vai ser pra Xbox One também. Fiquem tranquilos. Esse jogo parece bem legal, Mother Russia Bleeds. É tipo um Street of Rage com uma pegada de bater nos comunistas, ou enfim, tem alguma coisa... Não bater nos comunistas, né? Isso, mas tem alguma relação com a Rússia comunista. É bizarro. Crossing Souls parece legal também, é um RPG. E, Gina, a gente comentava aqui antes da conferência, hein? Faz 10 anos do anúncio do remake de Final Fantasy VII. 10 anos. Cara, eu tava na faculdade ainda. Você também. Devia estar na faculdade. Olha, eu conheço aquele cara ali, do IGN Rússia. Grande momento. Vai acontecer qualquer coisa agora. Não tem condições de continuar. Pessoal da redação, entra alguém aqui no nosso lugar que a gente precisa ir embora. Octodad, é daqui pro boteco, hein, Prandas? Tá fechado. Agora, o Adam Boy está falando alguma coisa sobre os jogos que são sucesso no Kickstarter, né? Isso aqui é muito o projeto desses brothers. Mas a gente está cedendo o nosso palco para eles. Tim Schafer vai fazer alguma graça, será? Como não sei, vamos ver. Esse... Ah, não, Higino! Parou! Não importa onde eu vá, as pessoas me perguntam sobre a terceira versão de Shenmue, um clássico do Dreamcast, de 99. Recebeu uma versão, um segundo episódio. Eu decidi começar um Kickstarter pra fazer Shenmue 3. Não precisa de um Kickstarter, né? O bagulho vai se pagar em meia hora. Finalmente a gente pode continuar de Shenmue 2. Não é um spin-off, mas a sequência pro 1 e pro 2. A gente pode finalmente continuar essa história. Shenmue 3, Luiz e Gino. Shenmue 3. Vai ser a história que vocês sempre esperaram. Mas Kickstarter vai ser um sucesso quando você decidir fazer dele a experiência de Shenmue que você sempre sonhou. Ele tá pedindo... The fate of Shenmue is in your hands. Cara, você lembra disso? Acho que isso é honesto, ridículo. Né? Uma pessoa na E3 dizendo, estou lançando essa campanha no Kickstarter, me ajudem. Na E3. Na E3. Né? No palco da Sony. No palco da Sony. Senhoras e senhores, por favor, me recebam aqui Olha, as pessoas estão tá todo mundo de pé. Nossa, tá demais. Cara, espero que tenha uma ambulância do SAMU. Cara, é muita coisa em uma conferência, Gino. Nossa. São muitos mitos sendo derrubados de uma vez. Gente, eu não acredito. Tem uma pessoa, um amigo do Pablo Rafael ali, tá completamente destroçado. I hope we can make Shenmue 3 for all the fans. Thank you so much. Thank you. Essa conferência só melhora. Recapitulando, hein, Gino? Nossa, três mitos de uma vez. Na mesma conferência, Last Guardian voltou a ser realidade, vai sair pra PlayStation 4. Final Fantasy VII Remake vai acontecer, sai primeiro no PlayStation 4. E agora Shenmue 3. Lançando campanha no Kickstarter. Lançando campanha no Kickstarter. Já deve estar financiada, né? Nesses dois segundos em que ela tá aberta. Eu acho que é isso. Já pagou. Em uma hora ela vai estar financiada, eu acho. Que mais essa conferência reserva? E assim, a gente tem o final da conferência ainda pra chegar. Levando em conta essa coisa de a Sony vai no final jogar uma bomba. Será? Precisa mais ainda? Bomba? Jogaram um Frank Sinatra agora. É. Porque não tem escrito ali Robinson. Você consegue associar algum jogo, algum projeto conhecido? Não sei, será que é alguma coisa nova? Vamos ver. Que intrigante. Será que é o Coringa sendo cremado no Batman? Inclusive, essa cena, se não me engano, ela acontece num dos gibis que são prequels do Arkham Knight. Pra não deixar dúvidas de que, olha, em teoria, né? É pra não deixar dúvidas de que o Coringa morreu. Tô não esperando ele abrir o olho aí, né? É, eu também. Não abriu o olho, pessoal. E a Rocksteady, ela bateu muito nessa tecla. Eles falaram em
em várias entrevistas, vários Q&As, falaram durante aquela série de vídeos que a própria... É assim que aconteceu. Foi assim que o Batman morreu. Ô, louco, bicho, confusão na mente das pessoas. Tá pegando fogo? Alguns meses atrás, o Coringa foi cremado. Eu me certifiquei disso. Esse é o comissário Gordon, que agora ele é dublado pelo Mike, do Breaking Bad. E agora, com esse vácuo de poder do Coringa, ficou uma batalha pelo poder, né, do crime de Gotham. Só estava esperando alguém puxar o gatilho. E aí o cartaz, festa de Halloween, com as duas crianças pintadas com a cara de branco ali. Lembrando que esse jogo sai em menos de 10 dias, Luiz e Gino. Nossa, nem fala. Sai dia 23 de junho, vai ter dublagem em português. Hey, I'm sorry to interrupt your dinner, Officer Owens. But there's a guy smoking over there in the corner booth. Wait here. I'll have a curioso, word. Né? Tem um brother ali colocando uma máscara? Ah, não, aqui é festa de Halloween, né? Ah, sim. Acho que não tem nada a ver. Ó, tem um cara até com uma máscara do Batman, né? É. Tem várias referências aí. Todos os jogos dessa série Arkham, eles têm referência em cada cantinho, né? E olha só. Será que é o Red Hood? Ah, não. Acho que foi o espantalho, né? Espantalho que é protagonista de algumas missões exclusivas. De PlayStation 4, né? Do Batman Arkham Knight. Que horror, que alucinação do capeta. Nossa, um trecho de tiro em primeira pessoa, né? Que bizarro. Eu acho que isso só pra ilustrar um pouco da variedade. É impressionante como essas, todas essas missões... É interessante como essas missões do espantalho, como elas são bem trabalhadas, bem desenhadas, não dá pra saber o que tá acontecendo. Ó, isso mesmo que a gente comentou, né? Era uma das missões do espantalho. Mas são informações que eles já tinham divulgado. Eles tinham divulgado, mas não tinham mostrado, né? Então acho que isso foi só pra falar. Não, tinha mostrado um trailer já, missão do espantalho, tinha mostrado a skin clássica de Batman. De fato, é. Acho que foi só pra pontuar, ó. Isso aqui tá saindo daqui 2 semanas e tem coisa exclusiva nossa. Olha, agora, putz, agora vamos ver novidades sobre o Project Morpheus, o visor de realidade virtual da Sony. Provavelmente sem o No Man's Sky, que já foi... Ó, acho que a bola da vez vai ser o Eve Valkyrie. Esse jogo de nave espacial crocantíssimo. Esse jogo me vendeu a realidade virtual. O Eve Valkyrie foi o que apareceu na apresentação do Morpheus, do Rift, não foi? Do Rift, exato. Ó, estão vendo também esse joguinho chamado Godling, né? The Deep. Ah, aquele do tubarão, nosso editor do Azevedo já experimentou essa demo. Até agora a maioria dos jogos tem sido experiência solo, né? Mas a gente quer que o Project Morpheus seja a plataforma de realidade virtual para unir pessoas, unir famílias, trazer todo mundo junto. Imagina jogar Morpheus enquanto outras 4 pessoas estão no mesmo mundo, né? Operando, controlando personagens com o DualShock. São algumas experiências que você vai ver nessa semana. Com experiência multiplayer, a gente está apresentando o Riggs. Uma franquia nova. Coloca você numa arena de 3 contra 3. Riggs vai fazer sua estreia no show floor da E3. Project Morpheus é real, está evoluindo. World War II me parece uma ideia meio de mau gosto, né?
eu também achei. Wayward Sky. Morpheus, like all of the entertainment features on our platforms, is a choice. Morpheus, como todas as opções de entretenimento da nossa plataforma, é opcional. Nesse ciclo de vida, né, de geração, nossos engenheiros conseguiram tornar os equipamentos adaptáveis mais rapidamente para as necessidades dos jogadores. Por isso que a gente conseguiu fazer uma parceria com o Spotify, por exemplo. Essa parceria foi feita com o gamer em mente. E ó, parte dos números chatos. Atiçaram a gente com o Morpheus. Pois é. Não, mas eles podem falar agora até da aula de aritmética, se eles quiserem. Cara, não é que eles fizeram, cara. Não é só que os rumores eram reais, Luiz. Todos os rumores eram reais. Não é todo dia que isso acontece. Making it simpler and easier. Louco, né? Rumores que tem um baú de dinheiro na minha casa. Foi deixado já tarde lá. Tem que conferir isso aí. Vou conferir isso. Tem que transmitir ao vivo. Vou fazer um stream. Aí que funciona. E quem diria, né? A Microsoft fez a conferência só de games, redondinha, e agora a Sony, com todos os anúncios que fez, agora vem com essa PlayStation View. PlayStation View, que é um serviço de... É como se fosse uma TV a cabo via PlayStation, que eu acho uma ideia maravilhosa, mas que não funciona no Brasil. Não está disponível aqui. Mas a ideia é muito interessante. Eu espero muito que isso emplaque aqui em breve. Assim como já acontece com o Netflix, Crunchyroll e outros serviços que estão disponíveis aqui no Brasil via PlayStation, via Xbox, demorou para ter TV mesmo, né, via internet. Com uma rede robusta, vem o melhor lugar para jogar. Como você viu hoje à noite, a gente está comprometido a criar os melhores jogos e as melhores experiências. Mais ainda, a gente está entrando em uma nova realidade que vai permitir conexões a mais profundas, sem paralelos. E parcerias são essenciais para isso. E hoje estou orgulhoso de apresentar uma parceria com a Activision para trazer a maior franquia dos videogames ao console número 1. Ela é conhecida mundialmente pelos seus momentos de ação, jogada por milhões de pessoas, por fãs, Call of Duty. Hoje marca o início de uma nova era. Pela primeira vez, fazendo seu review exclusivo, a minha coxinha, hein? Call of Duty Black Ops 3. Vai ser mostrado aí no palco da Sony. Tava estranhando ele falando, ele tava fazendo um discurso tão épico que eu achei que ele ia anunciar. E olha só, agora Call of Duty é exclusivo do PlayStation. Mas isso é muito mais uma pontada, né? Na Microsoft, que durante anos tinha essa parceria, né, com a Activision. Provavelmente agora todas aquelas coisas de ai, DLC primeiro no Xbox deve mudar. Esse agora é DLC primeiro no PlayStation. Sim. Black Ops 3 vai ser o Call of Duty mais louco, mais tudo do mundo. Tem multiplayer, tem zumbis. E a gente se orgulha de criar uma experiência online social. É uma nova experiência multiplayer. Vamos ver o que se trata disso aí. Do single player até 4 friends on next gen. Single player. How you equip yourself changes the way you play each encounter. Now we got 4 players getting ready for battle now. Tem 4 jogadores se preparando para a missão que vai começar daqui a pouco. When all hell breaks loose. And as is the case in the world of Black Ops, if you want to succeed, sometimes you gotta get your hands dirty. This is Black Ops 3 on the PlayStation. Isso é Black Ops 3 no PlayStation 4. Lembrando que Black Ops 3 vai sair também para Xbox One, para Play 3 e Xbox 360. E PC, claro. Hey, alive in there? Friendly's coming in! Watch his step in there. His bucket's hanging by a thread.
Whoa, ho, whoa, hold fire! Friendly, Winslow Accord. Como que tá a reação da galera aí, Higiena? O que, que eles estão comentando sobre essa avalanche de anúncios da Sony? O Clayton participando pelo Twitter aqui falando toda a história de todo ano. Call of Duty esse ano vai ser isso, vai ser aquilo, não parece tão empolgado. Tem gente perguntando, cadê os exclusivos? A gente viu algumas coisas de exclusividade, mas teve muita coisa. A maioria foi aquele anúncio antes do PlayStation. Tem algumas exclusividades só pra consoles. Acho que faltam exclusividades com um lançamento mais próximo, né? A gente viu muita coisa legal, mas muita coisa legal que... Ou tá nas outras plataformas, que não é ruim, né? Ou são lançamentos mais distantes. O Elton Nauber fala aqui, vou dormir muito feliz hoje. Feliz da vida. A Tânara Alves falou, Cold, meu Deus! Você vê, ainda tem um público muito fiel, né, de Call of Duty. Sim. Tá vendo aí essa missão multiplayer, cooperativa. Tem gente que não tá recuperado até agora do Final Fantasy VII, como o James Xavier. Manda mensagem por aqui. Compreensível. O Alan Miranda diz, a Sony jogou a última pá de terra no Xbox One. Ô, louco, não é pra tanto. Não é tanto, não é tudo isso, Alan. O Léo perguntou aqui, o cara mendigão ali na E3, what the fuck? Deixa o mendigão, né? Coitado. Que preconceito é esse com o mendigo? Deixa o pessoal crescer o pelo aí na cara. Parece interessante esse modo multiplayer. Vi que tem muita gente pedindo aqui, Prandas, dizendo que seria a cereja do bolo, é anunciar um novo Last of Us. Nossa. Já vamos pensou? Ver, né? Olha, do jeito que a coisa tá, possível, não duvido de mais nada. Do jeito que anda, de fato. Se eles anunciarem um jogo baseado na vida do Pablo Rafael, eu compro. Estrelado pelo... Quem era que estrelava a vida dele? O John Cusack. O John Cusack dublando o Pablo Rafael. Se comprar na pre-order, você ganha skin de Rodrigo Guerra. Isso. Lembrando sempre que após a conferência aqui, você acompanha os comentários do Zangado sobre cada uma das principais novidades da Sony, que, meu amigo, são muitas, hein? Hoje, a resenha vai longe. Ó, eu acho que com o que foi essa conferência, o que está sendo essa conferência da Sony, o Zangado vai chegar aqui. Acho que a máscara vai estar com um sorriso maior ainda. Né? Verdade. E é engraçado que a gente tinha conversado com ele antes da conferência começar, a gente falou sobre esses boatos, e ele estava completamente cético. Né? De fato. Ele falou, não, Last Guardian... E com razão, não acredito, né? Não é todo dia que isso não acontece. Acho que vai, não acho que vai sair um Final Fantasy VII. Ele vai voltar feliz para cá, hein? Vai voltar feliz, de fato. Eu acho que, mais do que Last of Us 2, a cereja no bolo seria o God of War. Pra encerrar, assim, com chave de ouro. A gente já viu o Kratos, pelo menos um teaser do Kratos naquele clipe inicial de PlayStation. É verdade. Nunca fica de fora, né? Porque é um personagem muito icônico. Mas a gente não viu nenhum Joe, nenhuma Ellie ali, por exemplo. Não, é mesmo. Bem notado. É, já se encerra a batalha, a gente vê um clipe final rapidinho de Call of Duty Black Ops 3, que marca aí o início de uma nova parceria entre Sony e Activision. Vamos ver na prática o que isso significa. David Vonderhaar. Por favor, recebam o David Vonderhaar. É um grande privilégio estar aqui para representar a galera trabalhadora da Treyarch e mostrar para vocês o multiplayer de Black Ops 3. Estamos particularmente empolgados porque vocês vão poder jogar na E3. Black Ops 3 é sobre combates de arma, entre armas, com controle total. E claro, como sempre falam, um Call of Duty diferente de tudo já visto. Vamos ver o que isso significa. Ele tá deslizando pela parede? Que isso?
man at the finish line now. I'm not the new kid on the block. You can just follow me, push around. I'm not the needle in the haystack. Follow the found. This ain't no free grid. I'm not the cheap in time to town. Exatamente. E que eu não escondo parte do meu fanboísmo por Final Fantasy, meu copo do Cláudio tá aqui, muito feliz. O quê? Em termos de temática, equipamentos, sinceramente eu não vejo problema. O que mais me impressiona nessas situações, Gina, é sempre como a Activision consegue equilibrar aí, ter vários estúdios trabalhando paralelamente na franquia e manter a consistência. E cara, por mais que falem que, pô, mais o Call of Duty é a mesma coisa, todo ano tem muita gente que joga, todo ano os jogos são bem feitos, então tem público. Eu concordo até que gostaria de ver uma diferença maior de temática, porque no passado já foi Guerra Moderna, né? No futuro poderia ser algo no Vietnã de novo, eu gostei daquela pegada, mas não vejo problema. O jogo sai dia 6 de novembro, né? Já no final do ano. Como eu mencionei, esse é o início de uma nova era para PlayStation. E para essa série. Quero anunciar que o Call of Duty Black Ops 3. Os donos de PlayStation vão ser os primeiros a jogar os mapas adicionais. Quem fizer pre-order vai ganhar acesso ao beta. E aí, todos aqueles sonistas que falavam, ah, quem se importa com isso, né, quando era do Xbox? Agora eles vão comemorar. É, pode crer. Vamos ver um pouco mais o conteúdo maravilhoso que vai chegar à PlayStation em breve. Vamos ver o que vem por aí agora. Fala pra mim o que mais te emocionou, Gino. Ah, por enquanto foi o Final Fantasy VII. Eu tô, até agora, não entendendo muito bem o que tá acontecendo na minha cabeça. Uncharted, Metal Gear, Final Fantasy, Horizon, Hitman, Assassins, Batman, Deus Ex, jogo, Destiny, Mad Max. Agora eles estão só fazendo um clipão pra... Olha o cratão. Pra jogar na cara das inimigas. Né? É, sambando na cara das inimigas, né, como dizem. Deus Ex, que deve ser um dos destaques da Square Enix amanhã, né? Nessa terça-feira, já que a empresa vai fazer conferência às 14h, logo depois da Nintendo, que à 13h exibe as suas atrações, suas novidades. Que curioso, já apareceram duas vezes em dois clipes diferentes. A gente já viu a presença de um jogo de beisebol, né? Do MLB. É que a Sony tem, né, uma série de beisebol, então tem que prestigiar, né? Olha e só, agora? Until Dawn, um jogo de terror. É, nem precisa mostrar muito. Olha o PS Vita com Persona, Dancing All Night, vários joguinhos indie de qualidade. É verdade. Japa ali não tava muito feliz, né? Não parecia muito contente, muito animado. Caraway, Tony Hawk's. O jogo bizarro dos sonhos. Eu não tô entendendo muito bem o motivo desse clipe agora, né? Eu acho que é o... É um recap antes do Gran Finale. É um recap do final, é. Sabe? Ah, e olha só quantas coisas, e ah, temos mais uma coisinha. Porque depois do Gran Finale eles não vão querer falar mais nada. Então será que só vem mais um por aí, Prandas? Meu palpite é sim. Valendo uma coxinha. Vem aí o novo Gears. Ou não, Gears não. Oh, desculpa, o novo God of War. Ou vem aí o novo Last of Us. Novo God of War. Tá bom. Aí o Battlefront.
Ratchet & Clank, que vai ganhar filme e reboot. Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain. Dorito Fighter. Ó. Oh. Star Wars. Star Wars. Ah, a gente comentou que o Battlefront tinha aparecido no começo, que provavelmente a gente veria alguma coisa. É. Star Wars films. Mas acho que vai ser rapidinho. Of all ages for decades. Já mostraram na conferência da EA, foi lá que brilhou, né? Is in the way it connects with us. Films, television, toys, and of course, games. Poderes de Star Wars são na maneira como eles conectam com os jogos. Para trazer Star Wars em grande estilo ao PlayStation, recebam esse brother aqui, John Vignacchi. Ah, é para falar de Disney Infinity. Star Wars will join forces with Disney, Pixar, Disney Infinity 3.0, né? Of Disney Infinity 3.0. John Vignacchi, ele fez um trabalho bom de media training ali, você vê que ele é, né? Mas ninguém preparou ele pro anticlímax, né? Que todo é. Mundo esperava o Battlefront. E pra ser bem sincero, acho que vai ser muito legal esse Disney Infinity 3.0. Os bonequinhos são bem feitos e vários estúdios de peso estão retrabalhando mecânicas do jogo. Mas mesmo assim, não dá pra comparar com o hype de Battlefront, não. Mas os Disney Infinity são bem bacanas. O próprio 2.0 com os Vingadores era bem legal também. Está indo muito bem e está sendo muito interessante do ponto de vista comercial, faturamento, que eles estão ganhando dinheiro com essa venda de bonecos, de bases, NFC e coisa e tal. Está sendo interessantíssimo. Por isso que eles têm esse espaço todo que às vezes a gente mais... Menos criança, né? Às vezes a gente fica meio... Já tem alguns comentários aqui falando mal, inclusive. A gente fica meio assim, mas é um jogo que tá vendendo muito, tá sendo um baita sucesso pra Disney. Sim. Não, e as figuras são muito bem feitas. São incríveis. É que a gente, né, pensando mais como fã... Ah, e agora um trailer, né, pra esse playset Rise Against the Empire. É que... A gente sempre fica com aquela expectativa de que na E3 tem que ser os grandes jogos, os grandes anúncios, né? É o prime time dos videogames. O chamado filé mignon com chantilly. Isso. E quando você tem um Battlefront aí, à espreita, chamam Star Wars. E na verdade, pra falar de Disney Infinity, você fala, pô... Tá mas bom, é aquilo, a gente já viu o Darth Vader, a gente viu o Darth Vader lutando com o Luke Skywalker. Sim. O que mais que a gente pode pedir? Do Star Wars Battlefront. Vamos. Deixa os outros trabalhar. Sabre de luz de verdade. Ah. Ah, falando nos dois lutando, apareceram aí. Ah, você tá notando que são as mesmas cenas do que a gente viu no Battlefront. E aliás, eu lembrei agora do nada o joguinho de cartas, né, que vai ter de Star Wars. Também, né? Eu tô bem curioso. Eu fiquei intrigado e interessado. Olha o Boba Fett. Em sua versão Infinity. Que aliás são releituras bem interessantes, né, dos personagens. Olha só, bonequinho do Boba Fett. You guys are also gonna get the Boba Fett figure. Yep, at our launch this fall, the only place you'll be able to play as Boba Fett before the holidays and experience the Rise Against the Empire playset before anyone else is through the PlayStation Limited Edition Star Wars Saga Starter Pack. Tá vendo? É, vai ter um pacote muito louco de Disney Infinity pra PlayStation 4 que vai ter o Boba Fett. Então até o Natal você só vai poder jogar como Boba Fett no PlayStation. Pois é. Então tá. Muito bem. From the world of play and imagination to the heart of epic battles. Do mundo da diversão e imaginação para o mundo das batalhas. Ah, o mundo dos Star Wars continua com Battlefront. Então tudo bem. Desculpa, Disney. Tá tranquilo. Quando a gente viu esse jogo rodando no Play 4 pela primeira vez, ficamos embasbacados. Para falar um pouco mais sobre isso, vamos receber esse figura da DICE. Que é a produtora do jogo, né? Mesma produtora... Ah, eu entrevistei esse cara.
Falei com ele num evento de Star Wars recentemente. Star Wars, ele foi muito receptivo. Right, e legal que ele vai falar sobre um assunto que o Zangado estava comentando um pouco mais cedo, sobre o fato de ser um jogo só multiplayer. E por mais que ele não tenha campanha, ele vai ter essas missões. Que você pode jogar em co-op com amigos, se não me engano, até em tela dividida. Isso é confirmar. E você revive momentos, né, da trilogia clássica nessas missões. Trials, which push you to learn and master the skills needed on the battlefront, and survival, which are debuting here today. Let's take a look. Vamos ver as novidades que Battlefront trará na conferência de PlayStation. Not my best landing. Thank the Force. It's a trap. We've located your crash site, but it looks like the Empire will reach you first. Prepare to defend yourselves until we can get there. Here they come! Você vê, funciona mais ou menos como uma experiência, né? Single player. Você vê ali em cima tem um indicador de waves, né? Ondas de inimigos. Não é bem uma campanha, mas sei lá. Quebra um galho, né, pra alguns. É uma carinha de objetivo. Sim. E é aquilo que eu falei, é... Eu ainda acho... A gente conversou aqui com o Zangado antes da conferência. Eu ainda acho que... É... A história, o universo, eles justificam... Seguram a atenção. E seguram a atenção do vazio que o jogo tem. A gente tem discutido bastante isso, inclusive, em relação a videogames. Como, por exemplo, com o sucesso de League of Legends, por exemplo, que é um jogo que não tem história. Eles desenvolvem os personagens... Tem uma história fora jogo, né? Eles desenvolvem bem os personagens. O próprio Overwatch tem, da Blizzard chegando, tem falou isso. Falou muito sobre ele na época, né? E no final das contas, é um outro lado da moeda, mas também abrindo mão disso no jogo com o que acontece com Star Wars. E eu sinto do Battlefront também... que ele é um primeiro passo, né? Ele é o primeiro jogo da parceria de 5 ou 10 anos entre EA e Disney, né? Pra produção de jogos de Star Wars. Parece assim, vamos fazer esse primeiro aqui, né? Pra estabelecer a base e depois fazer um jogo de campanha, talvez baseado já na nova trilogia, sabe? Viva suas fantasias! Acredite nos seus sonhos. Essa mensagem positiva pra cada um de vocês aí em casa. Exato. Não desista deles. PlayStation vai continuar sendo a plataforma definitiva para Star Wars. Isso quase termina o nosso show. Quase. Quero agradecer a todo mundo. Esperamos que vocês tenham se divertido. Somos muito agradecidos do suporte de vocês, do apoio de vocês, da paixão que vocês demonstram. E agora, para realmente fechar nosso evento, um pequeno título que não exige introdução. Only on PlayStation, Cláudio. Jogo exclusivo. Esse drama, hein? Esse mistério. Quer dizer, eles só podem estar querendo o quê? Estão de brincos com a galera, né? Brincar com a galera. QD. Eles estão brincando com os sentimentos da galera, hein? Ou deu pau? Ah, não, não deu pau. Que isso, Luizinho? Não é God of War. Será? Sony Computer apresenta... Tá mais pro Uncharted, né? É, Naughty Dog. Quer dizer, aquele sonho que a gente tava, aquilo que a gente falava... O filé mignon com chantilly. O filé mignon com chantilly ser um anúncio, de fato. Não aconteceu. Olha aí o Sully. Acho que ele ainda não tinha aparecido, né, em sua versão Uncharted 4. Não. Sully. I think that's Sam's Tower. Aí, Uncharted 4, né? Madagascar ali. Sam's Tower. Come on. This way. Mas, o que tudo indica, isso é um... O Drake não parece tão velho. Será que é algum tipo de flashback?
Será? Porque você vê, se não me engano, no Uncharted 4, nos gameplays mais recentes, ele tem cabelo meio grisalho. Parece o irmão dele ali no canto? Será que é um... Será? Sim. Sabe o que eu tô achando, Pedro? Será que, ele, que isso é uma... Tá estranho isso aí. Por que ele tá parado? Que é um gameplay e eles estão... E eles travaram? Ué... Que zica. Olha, recomeçou. Começou de novo. Sony, me ajuda a te ajudar, né? Será que eles vão... Já pensou, depois de uma conferência histórica... Uma pequena gafe, né? Eles terminam falando, putz, a gente não conseguiu jogar, deu pau no controle aqui, não trocaram a pilha. Acho que foi. Deixa pra depois, então. Na nossa stand, vocês vão poder ver esse trailer. Ainda bem que foi bem no comecinho, que o comecinho é rapidinho, né? Imagina, nesse momento tem alguém suando frio. Alguém vai ser demitido. Eu quero, quero acreditar nisso. Olha a galera chiando no evento, dá pra ouvir. Ou não, acho que é só o som do jogo. Feira, desculpa. It's definitely Sam's Tower. Come on. This way. Agora vai? Pardon me. Agora foi. Excuse me. Excuse me. How long you think before Rafe gets here? Aí ele aprendeu com Assassin's Creed isso aí. É que ele vira o corpo, no Assassin's Creed é só a mão, mãozinha no ombro, natação, né? De peito. Que isso? Do nada, né? Começa o tiroteio. A granada explode. Os abacaxis voam. É, agora nada muito fora. Os bonecos são iguais, né, viu? Tá. Estourou as melancias ali. E agora é realmente o mesmo jogo, mais bonito, né, basicamente. Galera, tá curtindo até agora essa demonstração do Uncharted? O Igor, como tá essa emoção? O Igor Freitas comentando por aqui pelo Facebook disse, nossa, que paia, estragou a conferência esse... Ah. Não acho que estragou, mas alguém vai tomar uma bronca boa. Square Enix vai ser ainda melhor que a Sony. Gente! Diz aqui o Crash. Tem um avatar do Crash Bandicoot. Tem gente reclamando aqui. Cadê os exclusivos? Só Last Guardian sem data é pouco. FF7 Remake é multi, Uncharted 4. Lucas Kasseb tá tirando onda na nossa cara, Pandas. Por quê? Aqui, três jogos, uau, ótima conferência, sarcasmo. Cara, ótima conferência, pera aí, ótima vai. Ótima conferência. Pelo amor de Deus. E ele tá ignorando aí o Horizon, né? Sim. Que pareceu incrível. Way to go, Sully. Still got it. Come on, right behind you. Nathan perguntou alguma coisa, como é que eu chego no Sam, onde eu pego o Sam. Sam Drake é o irmão dele, o irmão mais velho dele que... Ah, que estreia nessa faz aventura, participação, né? Faz participação, exatamente. O irmão que a gente não sabia que ele tinha, estreia no Uncharted 4. Caramba, que legal. Que legal, ele passou pelo varal, o varal de roupa ficou preso no carro por um tempo. Nossa!
Você que já foi pra Madagascar, Franda, você tá bem... Tá bem feito aí, tá bem... Olha, minha memória é um pouco nebulosa, mas a sensação, o feeling de estar lá é muito parecido. Segue aí a perseguição de carro. Drake e Sully fugindo a milhão. Eita, nós. Ih, rapaz. Pareceu São Paulo agora. Pedindo desculpa, é a primeira vez que ele está dirigindo. O Drake tá variação fazendo piada. Ele também tá metido em alguma confusão, né? Tá ali fugindo de motoca. Os irmãos do barulho. Dá pra dizer que esses irmãos aprontam altas confusões, né? Uma turma do barulho, né? Que apronta altas confusões. Atropelaram algumas galinhas. Tem algumas cabras aí passando. Uma clara homenagem a Goat Simulator. Eu diria que sim. Que isso? Ah, o gancho, né? Que é uma das novidades do jogo. Aí. Opa, toma. Eletrizante essa sequência de Uncharted 4. Aí a gente vê o Bruce Trolley da Naughty Dog, que nem falou nada, ele só apareceu e foi embora. Quer dizer, esse final de conferência aí, são três pessoas demitidas já. Encerraram, pra isso. Pois é. Com isso, então, chega ao final a conferência da Sony, a quarta do dia, né? Grandes novidades, muitos anúncios. Zangado, foi uma conferência cheia de surpresas, né? Foi sim. Essa conferência da Sony, ela foi marcada por altos e baixos. Tipo, tinha ou era um anúncio muito poderoso e aqueles momentos monótonos que você fala, pô, mano, passa pra frente isso daí de repente vem outro anúncio. Uhum. A maneira com que eles distribuíram, acho que foi, começa bombástico, daí... Força mais, daí a gente vai ter que falar sobre algumas coisas que o povo pode não gostar, depois sobe de novo. Então eles foram, digamos assim, eles espaçaram bem do que eles queriam apresentar, né? Pra você, qual foi o principal destaque da Sony? Foi o Uncharted mesmo, do final. Porque é o exclusivo, cara. Ah, vai falar Final Fantasy VII? Mas vai ter pra Xbox One. Não adianta. E outra coisa, antes de continuar de argumentar sobre o Uncharted, faltou muito nessa E3 jogar, cara. Acho que a Ubisoft foi o que mais teve gente jogando ali, porque o resto é tudo roda aí na tela, entendeu? Acho que isso tira um pouco da credibilidade da gente, a gente poder confiar mesmo no que tá passando ali. Tipo, quando a Sony começou, foi The Last Guardian. Eu vi que vocês ficaram malucos e tal, eu também falei, putz, realmente aconteceu, realmente está vindo... The Last of Us, mas não tinha ninguém jogando ali. Era um filme rolando. A gente nem sabe há quanto tempo esse filme está pronto, né? Vai que ele está pronto há muito tempo, mas pelos rolos que a Sony está tendo, ela segurou e soltou agora. Pelo que eu vi do gameplay, eu adorei. Uhum. Simplesmente adorei cada segundo daquele gameplay ali, da relação do menino com a criatura, assim, tem um laço, tem um... passa uma verdade no olhar da criatura que é... surreal. Você era fã do Ico, do Shadow of the Colossus? Sim, eu fiz um vídeo sobre o Shadow, do Ico, eu fiquei devendo ainda, mas eu falei de um monte de coisa, contei história
do produtor e tudo. E eu tô nesse aguardo, tanto que quando perguntaram, eu disse que já desisti. Porque a Sony chegou a anunciar, não sei se foi esse ano ou no final do ano passado, que tinha até parado com a produção. Tipo, o estúdio tinha dado uma pausa na produção. E aí ela anuncia que deu uma pausa, e aí ela aparece na E3 com o gameplay. Só que não tinha ninguém jogando. Uhum. E também não deu uma data, e também foi muito seco. Porque ninguém subiu ao palco e falou, viram? Ele tá vindo, e ele vai vir no negócio, sabe, não teve, cara. O cara tava ali, no palco, sentado, ele levantou, fez assim, sentou, mas não falaram, cara. Por que não levantaram pra aquele, falar do aquele jogo? Famoso, vocês vão jogar hoje? Que por que não levantou? Por que não foi? Sabe que a galera tá na pilha, sabe que todo mundo quer o jogo. Os três aqui quer o jogo. Todo mundo, quem tá assistindo ali quer, quem tá filmando quer, quem tá assistindo agora aqui em casa quer. Aí lança, os caras não falam um A, tipo, toma... Legal, vamos pro próximo. Eu achei esquisito. Tipo, eu fiquei feliz, mas eu achei, ué, não vai falar nada. Não falaram nada do jogo, só mostraram. Aí fica naquele ponto de interrogação. E o Final Fantasy VII Remake, o que você achou? Eu gostei, cara. Tipo, eu fico imaginando você jogar ali com o Cloud e tentar, fazendo igual ele faz, tipo, tentar projetar, acho que foi um CG só, então tentar projetar tudo que eu vivi no Final Fantasy VII com o gráfico do Final Fantasy XV. Uhum. Você calcula isso? Você já imaginou isso? É algo totalmente... Só que, será que eles vão manter o mesmo sistema de combate? Ou eles vão adaptar? Vai ser algo como Final Fantasy XV? Porque se é pra refazer, que refaça até o sistema, cara. Bate espera ali, poxa e tal. Eu não sei se eles vão deixar como Final Fantasy XV, dinâmico e tudo, cara. Mas eu adorei, só que eu não considero como ponto alto porque não é exclusivo. Entendeu? Teve muita gente que falou, ah, é isso aí, Sony detonando, mas tipo Hitman. Uhum. Sony, só que aquilo ali também tem pro One. Então, só que apareceu na conferência da Sony. Um dos poucos exclusivos de destaque, na minha opinião, acabou sendo o Horizon, um novo jogo da Guerrilla Games, que também não deram data, mas a história e o tanto de gameplay que mostraram foi bacana. Você gostou bonito, do Horizon? Eu achei muito bonito o jogo, assim. Eu gostei muito da movimentação. Protagonista lá, a menina, ela é bem bonita e ela, o jeito que ela se move, assim, é um jeito, digamos assim, particular, assim, o jeitinho que eles escolheram pra ela andar, pra ela correr. O lance do arco e flecha, eu achei um pouco semelhante ao Enslaved do lance do futuro, da vegetação ter dominado e o jeito quando ela, fugindo das máquinas, as máquinas animalizadas ali, é muito do Enslaved, mas quando teve aquele momento que ela foi usando as armas e aí foi prendendo o monstro no chão, lembrou o Evolver, que saiu agora que você prende o monstro e tal. No geral, eu gostei. Eu fiquei otimista pra esse jogo, assim. Claro que não entro no hype jamais, eu tô vacinado com isso. Mas eu gostei, gostei mesmo. Do que eu vi ali, da narração, da protagonista, dos movimentos, tudo fluido, bonitinho, acho que promete. Acho que foi o universo que um trailer passou, a história que um trailer passou, que... Eu tô tentando lembrar de outros que a gente viu hoje que me pescaram tanto, assim, de ficar curioso para saber mais sobre a história. É. Porque a história foi muito bem contada. Foi. Né? Essa coisa talvez de as cidades eram grandes. Talvez o Dreams que você ficou olhando e não entendeu absolutamente nada, né? O Dreams ninguém entendeu. Não deu para entender aquilo. Acho que a graça do Dreams é essa, né? Não entender nada, né? Não entender. É. Mas para fechar, considerando a conferência toda, o que teve de bom, o que teve de ruim, você acha que fez falta o God of War? Faltou, cara. Nossa. Todo mundo sabia que... Sabe que o negócio é o seguinte. Todo mundo aqui sabia que ia rolar Uncharted na conferência. Então, botar por último não fez muito sentido, porque era algo previsível. E como eu falei pra vocês, acho que eles vão botar algo ferrado no final pra todo mundo falar, tipo, começasse com Uncharted e fechasse com Last Guardian. Ia tá, agora todo mundo ia estar extasiado. Meu, você viu o Last Guard? Mas eles botaram o previsível no final e o imprevisível no início. Talvez pra... Bom, foi a jogada deles de distribuir o negócio. E o que eu vi do Uncharted ali é os outros Uncharted, só que uma fluidez, numa movimentação. Você viu na hora que ele salta de cima e cai no carro, o jeito que ele entra no carro, você reparou. Reparei do varal isso, né? Das roupas prendendo. Uhum. Mano, são... A Naughty Dog, ela se atenta a cada detalhe do cenário que muitas empresas não fazem. Tipo, por exemplo, uma coisa que eu ressaltei quando na época que eu fiz a análise do The Last of Us, é que é um jogo que você começa no ponto zero e vai até o ponto 100, na base da porcentagem, e não se repete a droga do cenário. Você nunca passa pelo mesmo lugar.
É, tipo, cada casa que você entra tem uma decoração, tem um porta-retrato, tem um livro caído, tem um ursinho. Uhum. Tudo diferente, mano. A Naughty Dog, ela é muito atenciosa com a ambientação e com o detalhamento das coisas. E o Uncharted que a gente viu agora foi na nova geração, saca? Pra mim é o ponto alto da Sony, foi simplesmente... Cada minuto que eu vi ali foi sensacional. Eu brinquei com o Prandas, na hora que eu falei, ah, você que conhece Madagascar, Prandas, você acha que tá bem representado, fidelizado, mas eu não duvido nada, que se a gente fosse pra lá e começasse a procurar esses lugares e fosse identificando, você ia achar detalhe por detalhe, tintim por tintim. Os caras visitam o lugar e batem. A Rockstar, quando fez o Max Payne 3, eles vieram pra São Paulo e tal. Lógico que teve umas mistureba com o Rio, com um monte de coisa. Era uma bela mistureba. Virou uma mistureba, eles fizeram um cagado. Mas nem era. Tiraram foto. Eles tiraram muita foto, eles fizeram esse estudo para se basear e criar uma coisa nova. Acho que o objetivo deles não era justamente criar uma coisa completamente fiel. Mas eles pegam alguns prédios, alguns comércios, assim. Na própria GTA eles fazem isso, verdade, nas ruas, Liberty City e tudo mais. Eles pegam alguns... Tipo, tem muitas fotos de comparação da ambientação no GTA e na cidade. Real. E é tudo, sabe? Até pichação. É quando tem um tipo de pichação do lado de uma loja de conveniência, os caras desenham no jogo. Então é uma atenção que as grandes empresas têm, que elas podem, né, cara? Elas têm muito poder aquisitivo para isso, né? Mas uma equipe, assim, que é um... Se aqui tem 17, como você sempre fala, lá é mais de 200, 300, 500. Muitos Minions. É. Bom, com isso a gente chega ao final do segundo dia de conferências pré-E3, lembrando que no domingo teve a Bethesda, hoje a gente teve Microsoft, EA, Ubisoft e Sony. Zangado, eu queria perguntar para você, dentre todas as coisas que a gente viu, quais foram as que mais te agradaram, as que mais chamaram a atenção e por quê? Nossa, agora vamos tentar lembrar desde manhã que a gente está aqui, né, cara? Tá todo mundo aqui acabado. Foi um longo dia, né? O dia foi longo. Vamos... Da Microsoft, qual que você acha que foi o grande destaque? O Gears 4? Eu acredito que... O Gears foi o que, né, recebeu mais atenção, mas eu acho que foi... Deixa eu pensar aqui. Da Ubisoft foi EA. Uhum. A Sony foi o que eu falei, foi o Uncharted, que eu acho que teve... Porque o resto não era exclusivo, né? Grande parte, pelo menos. Da Ubisoft, eu acho que o que eu gostei mais da conferência foi a credibilidade que eles passaram no lance do gameplay, com exceção daquele último jogo, que é a gente verdade, já discutiu, né? Sobre. É, Ghost Recon. O lance Ghost lá dos outros jogos lá, no controle mesmo, estamos aqui jogando, olha, é verdade. Da Ubisoft foi essa credibilidade que eles passaram. Da EA. Da EA, cara. Eu sei que teve momentos bons, mas eu não consigo esquecer o Pelé. Eu não consigo esquecer. Na EA, sabe quando tem uma conferência, tem pontos legais e você não esquece do pior? Teve coisas legais, mas, putz, teve o Pelé. Você fica lembrando da besteira que eles fizeram de não saber aproveitar o Pelé. Os caras conseguem levar o Pelé pra lá e não aproveita direito, entendeu? E também o lance do Plants vs. Zombies lá, do Garden Warfare, que eles também erraram no humor. Exploraram gameplay demais, mostraram jogos de celular também. Então, a EA teve essas pisadas na bola daí. Não aproveitaram também que era hora de fulminar com FIFA, que está em ascensão nos Estados Unidos, e também vacilou. O Star Wars, a gente discutiu aqui, e até entrou em contradição, que eu falei, será que vai render? Aí ele achou que ia render por causa dos fãs, porque ele vai jogar. Ele disse que mesmo que se for muito ruim, ele vai jogar. É a promessa que você fez pro público aqui. Vou jogar. Mesmo se for muito ruim, né? Vou. A gente grava um vídeo. A gente grava e faz um stream. Agora, da Microsoft, cara, eu tô tentando lembrar agora quais foram. Faltou o Quantum Break. Não mostraram nem sequer, nada. Nem sequer, né? Falaram nada. Focaram muito... Foi o Gears, o HoloLens, né? O lance do Minecraft na mesa. Esse foi o ponto, foi um dos pontos altos. Só que também eu disse aquela coisa. É uma apresentação mais festiva do que você comprar um trem daquele lá, que é uma custa mais caro. Sabe-se lá quanto vai custar, né? Vai custar um olho da cara pra você poder ficar na sua casa ali, sabe? É uma coisa meio que fora da realidade. Olhando Minecraft, mas é um ponto que chamou muita atenção da galera. Mesmo quem não curte Minecraft, aquele nível de realidade, você pôr um óculos e projetar, e todo mundo tá ao redor e fala, porra, é sério isso? Cara, aquilo ali é futuro, né? A gente tava questionando até, quando terminou a conferência, como de fato aquilo vai ser usado. Porque era um cara jogando primeiro no console, com uma mina jogando no iPad,
Aí, de repente, ele saiu e viu o jogo dela, né? Vamos supor, você vai jogar aqui o Minecraft aí no seu computador e eu tô com esse óculos muito louco aí pro mapa. Então, você tá jogando, você não sabe por onde vem os inimigos, talvez. Uhum. E aí eu vou nessa loucura aqui, projeto o mapa aqui e vou mexendo aqui. Falo, tão vindo creepers por aqui, tão vindo, sabe? Uhum. Cava aqui que você vai encontrar diamante, vai encontrar ouro, vai encontrar não sei o quê. Parece uma coisa meio mestre do RPG, exato, né? Exato, você vai ter uma visão do mapa que você vai interagindo aqui. É um tipo de ferramenta que eu até falei pra você, que usa em mecatrônica e tal, que os caras vão fazendo peças, moldando até mesmo... Sabe essas coisas de cinema, de formar criaturas Sim, e tudo mais? Monstros. Assim. Serve pra produção de jogo, vai. O cara de Deus vai criar uma criatura ali, ele vai moldando ali na frente de todo mundo. A massa aqui, como se fosse argila, cara. É surreal aquele negócio. E agora vai estar disponível pra quem joga mesmo. É uma realidade, que a gente falou, é uma realidade pra brasileiro. É muito caro, vai ser muito caro pra brasileiro sair comprando pra poder, só pra jogar Minecraft. Entendeu? Verdade. Bom, lembrando que a festa ao vivo ainda não terminou. Nessa terça-feira a gente tem mais transmissões. A gente entra no ar por volta de 12:30, porque a 13:00 tem a apresentação da Nintendo. Depois, às 14:00, tem a da Square Enix. Quem sabe a gente não veja um pouco mais do tal Final Fantasy VII Remake. E aí, de noite, às 22:00, a gente vai mostrar o PC Gaming Show. A primeira transmissão, a primeira conferência da E3 dedicada a jogos de computador. A gente espera, então, aí a sua presença. Zangado, antes de encerrar, queria agradecer de novo aí que você veio. Foi muito legal. Valeu. E queria saber, quer deixar um recado aí para os seus fãs? Quero sim. Eu queria agradecer todo mundo que acompanhou aí as conferências, que é cansativo, né? Que maratona, né? Maratona, cara. Mas quem conseguiu acompanhar, muito obrigado. E foi um prazer imenso estar aqui. A chance que a UOL deu, o reconhecimento acima de tudo, né, cara? Porque conseguir sair de um meio de comunicação para outro, não é fácil, mano. Não é nem um pouco fácil. Então, eu agradeço todo mundo, que vocês que me assistem, se eu tô aqui sendo reconhecido por eles, é por vocês, entendeu? Então, muito obrigado e valeu mesmo. Sem dúvida, cara. É realmente uma grande satisfação. Sem emoção. Sem emoção. Ele tá pensando no Final Fantasy. É muita satisfação, muito orgulho. Obrigado também pro Gino, que acompanhou aqui os comentários de toda a galera. Valeu, sempre um prazer estar aqui com vocês. Sempre um prazer estar com vocês aí, que acompanham com a gente essa maratona toda. E só um último recado, só uma curiosidade. É. O Kickstarter do Shenmue já tá com $700,000. E ele pediu quanto? Ele pediu 2 milhões. Ah, mas nossa, vai chegar, mas, né? É, acho que é o preço mesmo, né? É um preço... O criador do Mega Man, para fazer o Mike 8... também o valor era bem alto e ele conseguiu, ó. Rapidinho, né? Estourou, né? Quando o cara tem nome, mano, o cara vai longe, entendeu? O pessoal confia. É outro nível. Quando você consegue. Uma coisa mais difícil que você pode arrancar de alguém é confiança. As pessoas são desconfiadas hoje em dia e com razão. Então, quando você consegue a confiança de alguém, não precisa se preocupar, entendeu? As pessoas sabem que o trabalho vai ser bem feito. E que o cara não vai sair correndo com dinheiro, entendeu? É o que o Suzuki tava passando. Aliás, grande sacada de ver aí de quanto que já tava o Kickstarter, tava pensando, né, nisso desde a hora que o negócio... Desde que ele falou, 3, 2, 1, valendo. Eu falei, cara, eu quero ver como vai estar isso bombando no final da conferência. Enfim. Bom, galera, a gente encerra por aqui, então, essa transmissão. Muito obrigado para você que acompanhou. Se você perdeu algum detalhe, quiser rever algum momento, pode ficar ligado no site, no All Jogos, que a gente vai publicar lá os principais... As principais novidades, vídeos, fotos, tudo sobre a E3 2015. Brigadão e até a próxima. Uau.